Boa noite, então. Aí, galera, bem-vindos a mais um Quinzenal. Depois de um pequeno hiato, estamos de volta. Eu sou o Meno, vou estar com vocês, então, aí, hoje. E estou acompanhado da galera de sempre, aí, o Japo. E aí? E o nosso grande técnico e operador geral de tudo, o Chances. Hello! E, bom, vamos, então, aí, para o nosso próximo camp. Eu vou mandar aqui no chat do torneio... Vocês darem uma olhada só. É, falando nisso, eu vou fechar agora as inscrições. Vocês querem arrumar a bracket? Eu acho que tá boa assim, tipo. Deixa eu dar uma olhada aqui só. Ah, acho que tá bom. Ficou bom. Iniciar torneio. É, hein? Deixa eu dar uma olhada. Pode desplacar essa banda. Tá, peraí. Beleza, a gente tem que marcar a galera da stream só. Verdade. Só quero colocar, deixar carregando aqui no TSH. IDRK.
A gente tá só terminando aqui de conferir umas coisas aqui, galera. Aí, dei uma guardada aí que deu um pequeno problema aqui. Esse detalhar partidas era aqui? É, o Miff acabou de chegar, ele falou que põe pra gente aqui as extremadas. Não, de boa. Eu tava pensando em colocar o Another e o Pala. Certo. Porque sim. É o Pala, né? O Pala faz tempo que não joga, tem que mostrar o nome. Aí, por exemplo, da fase 1, eu tava pensando em colocar duas pessoas mesmo, o Another e o Pala. O Galinho eu não tô afim de ver. Talvez eu queira ver o Azuyumi e o Rogério. Então, é que o Rogério, coitado, toda vez que eu trago ele pro campo, ele vai pra stream. Ah, então aí dessa não. Vez eu trouxe ele e o Nebula. Aí acho que dá pra pôr o DRK e o Nebula. É uma boa. São os dois DRK novatos. E o Nebula, então, eles começaram agora. Tá, vou botar eles aqui. Eu te salvei, Rogério, não reclame. Então, local, stream... Aqui o Match Fan Station. Oh, Miff, nossa, o Miff chegou a tempo aqui certinho. Tá. É, aí duas pessoas dá pra colocar. É, aí fica as duas. Aí a gente pode fazer assim, terminou as duas pessoas da fase 1. Quem não tiver lutado, a gente dá DQ pra já ir adiantando o pessoal da fase 1 da. E, beleza. Ir adiantando, que tal? Maravilha, por mim pode ser, que aí a gente não atrasa nem nada. É, tá. Desculpa, Rogério. Eu só pensei, puta, ia ser da hora colocar. Mas. Você tem o link da sala aí já? Eu nem criei ela ainda. Beleza. Que aí você manda no, na organização ali, sim. Eu copio e colo o nome da galera já. Aí só aproveitando pra fazer o. Um mechan aqui, a gente tem as redes barra links. Deixa eu ver aqui. É, tá aí todas as nossas redes sociais, tanto o Discord como o YouTube, que é onde a gente posta todos os nossos VODs, e o nosso Twitter também, que geralmente a gente posta no Discord, né? E posta no Twitter também pra ter um alcance maior e tudo mais. Top 8 também vai lá. E os VODs de todos os eventos que a gente faz tá no YouTube. Então deem uma conferida aí. Tem shorts também, tem bastante coisa pra ver. É bom fazer VOD review, né? E... é isso. Deixa eu só... vou pegar aqui, copiar o link. Lembrando então aí, galera, agora que a gente já tá com tudo marcadinho e bonito, quem não estiver marcado em stream, pode ir jogando pra não atrasar. E a galera que tá com o ícone de stream, pode aguardar aí, por favor. Porcaria, o TSH não tá carregando as partidas. TSH ixi. Morreu de novo? Tá carregando. Ele sempre. Ele demora pra engatar aqui. Aí. Esse link que você postou, né, Chance? Isso. Deixa eu só marcar a galera aqui. É o Another e o Pala. Tamo na fase 1. Nossa, quase que eu marquei o sempre aqui. Pala. Mas eu tinha então... esquecido que tinha entrado no camp. Tá? Por favor, Another Noob e Pala, apareçam. Marcamos aí vocês no link da sala. Another que joga de Tiki, né? Ele que é o maníaco que participa de todos os campeonatos que tem. Herói. Eu percebi que os dois caras que entram em campeonato de 3 mil FG que existe, os dois jogam de Tier. É verdade, é o Imano e o Another. Eu não tinha reparado nisso aí, bem cansado. Então, gente... o pessoal aí, como é que fala? Apreciador de vários FGs, aí a gente agradece. Exato. Não, totalmente. E tem bom gosto pra boneca também, Tier é da hora. É divertido. Por favor, Another Noob Pala, apareça. É, marquem ele lá no chat que eu não consigo. Eu já marquei a pessoa errada no último camp.
É, eu marquei os dois já, mas ninguém deu resposta ainda. A gente, de repente, espera um pouquinho só, uns 5 minutos, qualquer coisa, a gente joga pro lado e chama a próxima, enquanto eles não aparecem. Enquanto isso, eu vou tentar arrumar aqui. Rogério espalhando mentiras ali no chat da Twitch. Só porque os dois campeonatos passados que ele participou, eu marquei ele na stream. Mas tem que ser, tem que marcar, pô. Tá jogando de Narukami. Tem que dar um enfoque ali, o boneco da galera. É o protagonista, né? Versátil, é bom. Funciona. Funciona. Tem dano, tem safe dano. Tem o molho, né? O boneco é dripado nesse jogo. Tem mix. Tem tudo. Aí você pergunta, ele, pelo menos ele faz tudo ok? Não, ele faz tudo bem. Esse é. Tudo bem ou ótimo, né? Daria pra ficar uns 30 minutos dando hunt nesse boneco aí. Tem plus frames. Exato, o Galinha apontou bem ali, ele tem um bloco do online também. Raging Lion USP. Raging Lion, você não defende aquilo lá. Provavelmente nem no offline também dá pra reagir. É. Bom, nenhum dos dois deu sinal de vida ainda. Eu acho que dá pra gente deixar de lado essa daí e chamar os próximos, que é o DRK e o Nebula. É, vamos dar uma olhada aí. O DRK, que ele chegou esses tempos aí no server, aproveitou a promoção ali da Steam, jogou cada vez mais, ficando mais barato. Então, né? Tá bem. Sim. É, acabei de mudar. Agora o Pala é do Amazonas, tá? Eu mudei as configurações dele. KZX. Eu vou colocar o mesmo número, nome que tiver aqui enquanto isso, tá? E o Nebula. Beleza. O então... DRK, pelo que eu saquei, ainda tá jogando de Naoto. Isso, eu joguei com ele agora há pouco. Tá jogando bem, inclusive. Tá com uma ideia legal do jogo da boneca, né? Que ela é uma boneca complicada, assim, de se jogar. No papel ela parece simples, mas pra pôr o plano dela de jogo em ação é meio complicado. Uhum. Principalmente se olhar de fora, assim, como funciona as traps, o sistema de feite, você fala, tipo, ah, é só baixar o feite, mas é difícil. É um longo caminho até lá, né? Ela tem as ferramentas, mas é um jogo muito complicado de se impor, assim. Principalmente fazer o feite valer, né? Normalmente, o pessoal mais inexperiente de Naoto tende a pegar o feite... O que seria o feite? Acabando a partida. É o... Feite é as caveirinhas. Isso, é o contador. Tá. O contador de feite, ele... No pé, quando tá acabando já o round, né? Então, claro, a Naoto não é aqueles bonecos que vai dar um dano gigantesco. Ela é um boneco rápido por causa do insta kill. Mas... Você vai acabar pegando na hora que o cara tiver com quase nada de vida, tá ligado? Tipo, ao invés de uma Naoto que, mais experiente, que pega... Tudo ali, tipo, pega o bagulho em 5 segundos de partida e você fala... Meu Deus, acabou meu feite, acabou meu jogo. Sim. Exatamente. Ambos já estão na sala. E o Nebula aí que joga de ADAT, aparentemente. Tá testando ADAT. Felizmente. Antes deles começar então, calma aí. ADAT. E aí, galera que entrou na sala, então, tanto o Nebula como o DRK, vocês podem startar quando quiser. Tá liberado. E o Nebula, que eu conheço, além dele ser da minha cidade, ele joga tag, joga muito bem, inclusive. Ele joga... O time dele, de quando a gente jogava, era Yosuke. E geralmente sempre alguma outra coisa. Yosuke Adachi, Yosuke... E aquela menina do Blaze, a da espadona, esqueci o nome da... S. É, não ironicamente, esse é o nome. É S. É duas letras. Nádegas. Famosa. É, de boa. Tá de boa, né? O rollback, né, salva. Assim, o rollback do jogo é inclusive muito bom. Mas vamos pra partida então, né? Nebula contra DRK, Adash versus Naoto. Os dois aí que são novos no jogo, né? Vamos ver como o DRK, a gente tava comentando mais cedo do game plan da Naoto, vamos ver se ele consegue aplicar. Agora, round start meio padrão. O Nebula tá tentando pegar esses jumpinhos aí de ADAT. Tá usando o JB, não tá usando o JC? Pois é. Um pouquinho de scramble normal. Nossa, o DRK já deu um burst bem suspeito ali.
Ai, tá dropando. A bala não tá... Nossa. Boa interação, fiquei até meio perdido aqui. Não vou negar. Então, o Nebula deu uma andada do Haddad ali, esperou o DP do DRK. Sim, nossa, bom grab do DRK agora. Acabou dropando o confirmzinho, mas o Nebula tomou overhead. Ai, DRK não tá gastando barra, ele tá completando esse follow-up do Rekka da Naoto, mas não tá gastando barra, né? Bom grab agora do Nebula. Ótima interação agora. Usou o 2-3-B da Naoto pra pegar o Nebula apertando alguma coisa e levou um round. Vamos ver se o Nebula consegue pôr um pouquinho do jogo dele do Haddad. Ele que não tá conseguindo encaixar muitos hits, mas enquanto eu falava, ele acertou um J2D ali. Muito dano, principalmente em Fatal Counter. É um pouco que eu dei o seu apertado. Inclusive, né, essa vida toda aí do DRK foi em dois botões, basicamente, né? Dash bate muito. É um boneco bem explosivo. Dropou o follow-up ali. Bom JC agora. Não pegou, ai, tava longe demais. Não esperou o follow-up do 5C. Exato. DRK conseguiu uma entrada ali, mas não levou pra muito. Ai. Bom botão agora por parte do Nebula. Pegou o DRK apertando alguma coisa ali. É DRK que tá se afobando um pouquinho ali em cuidar quantas balas ele tem, né? Ele tá sempre ficando na stance sem bala. E nessa stance na outra não pode se mover nem defender. Crumblezinho agora. Nebula tá tentando linkar esses bagulho da DAT, mas os botões de pressão da DAT não linka nos normais padrões dele. Ele exato. Só linka depois nos botão B. Foi pro autocombo ali, né? Quase matou. Nossa, bom confirme agora por parte do DRK. Gastou a barra, fez o certo. Deixou o Nebula só com 4 contadores, encaixou o grab. Teve um follow-up pro grab ali, muito bom. Vai pegar esse loot agora. Vamos partir do Nebula agora. Ele tá numa situação meio ruim. Ótimo ricocheteio da bala ali pra pegar o Nebula no ar. Ai, não! Acabou, mas como tava longe demais, acabou ficando safe ali. Nossa, ótima awareness do DRK em usar ali a pistola pra parar o Nebula acertando o Zio. E 1-0 pro DRK aí. Muito bom. Eu acho que o placar tava invertido. É, olha, tava. Tava. Nebula que começou no primeiro round um pouquinho meio receoso, não tava encaixando o botão. Mas depois começou a ser um pouquinho mais proativo, e tá certo. O Haddad nesse jogo, ele é um gorila, assim. Ele tem ótimos botões. Principalmente os de persona. Tem uma movimentação boa, né? E tem o melhor de tudo, que é o fator do roubo, assim. Ele é Awakening. Pra ganhar aqueles supers a mais, os buffs que ele tem, tanto pelo Hit Riser como pelo Magarula. Magatsu Mandala. Isso, pelo Magatsu Mandala. Assim, é um boneco completaço. E ele tem que fazer aproveitar, né? Ele tem que ir um pouquinho mais pra cima. Abusar ali que o DRK não tá dando muito antiaéreo. Até porque é difícil dar antiaéreo no JC do Haddad. Mas... Exato, que tem um botão minúsculo, o 2B dela é muito ruim pra isso. Bom mexe agora por parte do Nebula pra sair do corner. Isso aí, tá o... Agora. Exato. Tem que cobrir só o primeiro hit naquele conforme ali. Nebula, pelo que eu entendi, ele só tava jogando no lab até agora, não jogou muito... No online, então, guerreiro, e muito obrigado também por estar no torneio. Exato. Dropou com o firmezinho. Sem a última bala. Não vai conseguir vantagem de Fate e vai jogar o Nebula no Awakening. Sim. Nebula agora que tá numa situação muito complicada, porque tá com pouca vida. Ai, dropou o follow-up ali. Tá sem persona. Acho que não morre. É, não morre, mas tá com o contador em zero. E entrou o overhead. Complicado, é muito chatinho.
vai pro próximo round agora com zero fate, vai subir pra 7, se não tô enganado. Então o trabalho do DRK é um pouco menor, que já vai descer pra 5. Exato, encaixou aquele 2C ali. Esse é um botão muito bom da Naoto, que eu não vejo o pessoal falando muito, mas é um botão muito bom. Sim, ele é bem de jointed, e ele tira 2 fate counters, né, então é muito forte. Esse carregado bom... ainda é close. Exato, agora o Nebula fez uma coisa que ele talvez seria melhor de ter começado a fazer antes, que é usar o DP, né? O DP da Dash é muito forte. É um DP bem exótico em relação aos padrões, mesmo nos padrões do jogo. É um overhead que usa um low. Ai, Fate tá em zero. Mais um DP por parte do Nebula, ele tá nem aí. Bom grab. Bom, ele tem a conversão? Quando não usou um 5B ali pra pegar. Nossa, ótima. Usou a última bala da Naoto pra sniper o Nebula ali no ar. Nebula que tá. É do DRK, ele tem isso aqui. Exato, bom counter assault. Ai não! DRK desesperou um pouco e deu o DP da Naoto ali. Provavelmente achando que o Nebula ia apertar alguma coisa. E o Nebula só esperou e levou, né? 1-1 em round então. Apertou um DP numa situação que o Haddad tava bem negativo. O Haddad, depois desse dash dele, ele tá bem, bem negativo mesmo. Bom grabber. Nebula tá jogando muito no stagger. Sim, tá fazendo uma pressãozinha ali muito interessante. Jogando bastante fundamento de FG. DRK devolveu o grab no neutro agora. Ai, encaixou 2A, mas eu não... Vou ser sincero, não sei se converte aquilo mesmo em counter hit. Depende da distância, depende do que você faz, né? Mas bom, uma coisa que tá feia pro Nebula é essa contagem de fate. Já tá chegando em 3. Exato. Lembrando que quando zerar, tanto o Rama como o Mahoumon vai... É insta-kill, assim. É, então, vai chegando no... Agora não vai conseguir conectar esse falou... de novo. Bom grab por parte do DRK. É, não tinha como tecar agora, tava com esse fear da bala da Naoto ali. Sim, importante também ressaltar que o fear, ele é um dos status mais chatos do jogo, porque além de você... Qualquer hit que você toma com esse status ser fatal counter, o grab vira um tech, né? Vira um bloco, você não consegue pecar. Então naquela situação ali, só o Nebula noiando alguma coisa e torcendo pra pegar no DRK. DRK que passa então, né? Com 2-0, mas o Nebula jogou muito bem. Jogou bem pra alguém que, tipo, principalmente que ele comprou o jogo em 2 dias. Então, props. Sim, não, tá mandando bem demais, assim. Apareça no matchmaking, né, Bló, por favor. É, então, estamos precisando do matchmaking do deserto. Pala deu sinal de vida, agora tem que ver um Another. Aí, Another que provavelmente deve estar no campo de Blaze também. É bem... Que Neo, não... quem é esse Secret? Vou quicar. Kika, por favor. Ver se o Another ele entra aí, esperar um pouquinho, ver como é que estão as partidas. Uhum. É, Mena, aproveitando, quer ir jogando a sua contra os Mr. Sonic Riders? Opa, jogarei aqui pra não atrasar. Vou montar aqui rapidão. Tá bom, esperando o Another, como o Mena falou, e a gente já tinha comentado antes, é um homem de vários torneios. Talvez esteja aí no torneio de dupla de Blaze aí. É, qualquer coisa, se ele não responder rápido, a gente faz uma... A gente faz o Tony e o Galinho. E daí, senão, a gente vai atrasar as coisas. Bom, acontece, são problemas técnicos, a gente não pode fugir de 100% todos os problemas. Nossa, Tony Tornado e Galinho, que é uma partida que eu quero ver. Dois malucos. É, primeiro o... Quem? O Tony ou o Galinho? Será que o Galinho vai estar de Liz? Porque se for Mary versus Aegis, vai ser uma luta da hora de assistir. Não, isso é verdade. O Galinho tava mais jogando de Aegis esses últimos tempos. Esse último set que a gente jogou hoje, ele tava de Aegis o set inteiro. Uhum. Então...
Deixa eu voltar pra tela aqui. Tem chance. Campos com novidades. Opa, Lá, tudo bem, a gente... Acho que a gente vai atacar o Tony e o Galinho enquanto isso. Se o Another não voltar até a gente terminar aquilo ali, a gente vai lá e dá DQ. É o jeito, qualquer coisa. Aí ele faz a run na... pela Losers. É, pode ser. Então... Vai lá, vai ficar um pouquinho na seca de novo. Mas... Vamos ver. O Another deve estar em outro camp, não sei como é que é. Cara, a Aegis, pra mim, a Aegis do Galinho, bizarramente, eu acho pior do que a Alice. Agora, não sei se é porque eu tomei tanta porrada do boneco que eu só não sinto mais a dor. Ou se é por causa que... Só porque o boneco é mais high tier que Liz. A Aegis tem tanta coisa estúpida dentro do kit que eu fico surpreso que não falam mais da boneca. JC, Orgia Backdash e os caramba 4. Eu vou botar Mari, porque eu gosto da Mari. É a principal dele, normalmente, né? Então... Mari é um boneco meio sofrido, mas o Tony Tornado faz parecer um boneco bom. Não sei como. É a vida. É um boneco bom. É que, tipo, pros padrões Persona, assim, sabe? Tipo, eu acho que os únicos dois bonecos que legitimamente não existem nesse jogo são Shadow Ted e Shadow Risa. De resto... Pera, tem Shadow Ted? Putz, eu pensei que ele era general, é por isso que nem tinha personagem jogável, porra. Fui enganado. Propaganda falsa, passaram um bagulho errado. Eu fico surpreso que o General Ted não seria um boneco jogável, meio que seja, sei lá, um skin. É porque é Shadow Labris, né? É, no final do dia. Esse é um ponto. Spoiler! História do Arena em 2024, cara. Pelo amor de Deus. Oh, são 19 malditas horas de light novel pra saber disso. É a vida, né? Mas, bom, teremos Aegis. Versus Aegis? Ia ser legal. Arukami. Por parte do Galinho. E o Tony Tornado se decidindo. Não sabe com quem. Opa, vai. Pera. Eu mudei de tela. Mudei. Tava na telinha pequena. Ok, faz sentido. Eu tive um brain fart aqui. Eu ia ver o bagulho, só que daí eu não cliquei na aba por algum motivo, mas é bom. Aegis contra Dat. Eu joguei esse matchup hoje mais cedo, inclusive. O Dat, ele tem um pouco mais restrito de usar o JC por causa do 2B da Aegis, que é um botão... É um botão. Um dos botões já feitos. Galinho já usando aí, mostrando pra gente o botão. E DP direto todo tornado, meu Deus do céu. Golden Burst instantâneo, DP de novo, pegando nessa persona displacement aí completamente torta. Mas o Galinho vai acertar o jogo dele agora. Acabou recuando, não sei porquê. A Aegis do Galinho que tá bem lavada, ela melhorou bastante nesses últimos tempos. Mas vai acabar dropando esse combo e pegando esse long e dropando de novo. Vai conseguir agora esse Hit Riser do Tony Tornado, mas vai perder direto esse buff, meu Deus do céu. E o JC pra fechar o round. Round completamente bizonho. Não sei o que aconteceu. Dois players malucos na tela, é comum de ver. Galinho abusando muito desse dash com screen com o JC da Aegis, que é um botão muito forte. Pega muito alto, extremamente rápido e tanta coisa pra ela ainda. E vai parar esse J2D do Tony Tornado com esse 2B. Tony Tornado finalmente pegando o pulo dele, encaixando esse hitzinho. Mas o Galinho vai pegar esse confirm ou não. Meu Deus. Tony Tornado abusando muito desses Magatsu Drop, aceitando que vai perder a persona, aparentemente. Não, ele não parece se preocupar muito. Ai, mas tomou um Aegis Special. Esse Super que é um grab.
Bom burst agora, não tinha muito o que fazer. Vai pegar esse hit na... no galinho. E vai desse Atom Smasher pra pegar aquela tentativa de botão e vai igualar tudo. Mas, infelizmente, o galinho vai dar um DP ali naquele JC. JC acaba não tendo como você bloquear até você chegar no chão. Então não tem como ser um Surf Jump. Só o JB mesmo. E ele vai pegar esse round por pouco. O Tony Prado deu um super ali que igualou quase tudo. O Atom Smasher dá muito dano. Não deixem o Tag enganar vocês. Mas ele vai pra Mary agora. É a principal dele, é a que tá mais confiante. E os sonhos dos chances viraram realidade. Bom personagem. Teremos Mary contra Aegis. Será que o ventilador dela para o 2B? Cara, boa pergunta, eu nunca chequei. Eu acho que o olho para os projéteis da Aegis agora. Isso é bom. 2B da Aegis é um botão muito estranho, mas... pra ver como o Tornado lida, porque se não parar, o galinho tem que apertar um botão e acaba com 90% do gameplay padrão do Tornado. Ele vai ter que pensar em outra coisa. Usando esses botões relativamente grandes que a Mary tem, mas aí mostrando os outros botões que a Aegis tem, um botão gigantesco. Vai ser um problema pro Tony Tornado, que ele gosta de chegar nessa parte alta da tela, não vai conseguir. Por causa que o JC da Aegis vai pegar lá e vai te buscar lá na casa do caralho. Usando esses DPs, não deixando o galinho se aproximar tanto, que é o que você quer contra uma Aegis. Infelizmente, ou felizmente também, não sei, eu não gosto da boneca. A boneca ela tem uma ofensiva muito boa, isso overhead toda hora. E um dano gigantesco, como o galinho tá mostrando agora, e vai pra essa conversão. Isso é morte? Não! Dropou o combo no final, não usou o super, não. Mas o Tony Tornado tomou o knowledge check, não agachou no grab. E vai ele não tava preso na animação da nuvenzinha, não? Eu acho que não, ele tava andando pra trás ali. Wake up grab do galinho agora, vai ativar esse orgia pra tentar iniciar a ofensiva dele. Não vai conseguir, o Tornado agora vai entrar com esse overhead. Ele dropou de novo, mas esse air grab vai sugar o Tony Tornado de volta pra ele. O Tornado meio perdido nessa ofensiva da Aegis, que é um boneco que muito, muito ofensivo. É difícil você acompanhar o que a Aegis vai fazer na sua cara. Bom baixo agora do galinho, tentar maximizar esse tempo na item que ele tem. E esse DLC tradando com tudo e todos da sua frente. Vai pro super e pra lança, que é dano estático. Então ele não muda, ele não pega o scale. E vai levar esse round agora o galinho também. 2-0. Acho que pegou muito o problema foi a falta de experiência que o Tony Tornado tem nessa MU, né? Eu acho que a Aegis é um boneco que tem que saber o que estava jogando contra, porque senão ela tem mil e uma ferramentas pra poder só vir atrás de você e te perseguir e te catar em 3 mil insta overhead. E o galinho não é qualquer Aegis, ele tá jogando bem. Azul. Quem é o Azul? Como assim, Azul? Mandou mensagem às 20h30. Joga de Labris e sou de Chile, por si acaso. Ah, tá, é o mano... Cadê? Azuyumi! Azuyumi. Ah, agora faz sentido. Mas bom, o Another, ele deu sinais de vida? Não. Bom. Tá tensa a situação. Acho que a Nother deve estar em outro canto então, provavelmente. Não apareceu aí. Então, o que vai ter que dar daqui? Bora esperar até o... Mano voltar? É, aí se o Meno não voltar, a gente dá DQ nele, no Another, e joga o Miff e o... Pode ser, pra compensar essa primeira fase que não vai ter uma streamada, né? Aí é. Compensa já na segunda fase.
me tacaram contra um cara que eu não sei do que, não sei como joga no dia que eu inventar de jogar Shadow Rinse. Ô, felicidade. Ah, já passou 37 minutos, desculpa, Nodder. É difícil, é tenso, ele não apareceu, então a gente deu chance. Oi? Aí eu falei, a gente deu chance pra ele. Mas bom, vai ter que tomar deck. É isso. Ô, Miffy. Miffy, cola aí. Por favor, vamos cola aí. Vamos pingar aqui. É isso. Infelizmente não temos o que fazer. Então a gente vai tacar agora o Pala e o Miffy. Vai ser uma luta bacana de assistir. Convenhamos. Nossa. Let's go! Cadê? Ah, carregou, finalmente, Deus. Alexa, pare. A criatura começou a falar comigo. Bom, Pala contra o Miffy. O Miffy aí que ele é main Risei, mas esses últimos tempos tá usando mais Narukami. É, eu deixei Narukami por conta do último camp. Ah, eu não culpo. Um você vive feliz, o outro você sofre em 47 interações. Eu ainda acho os mix-ups da Risei muito sujos. Você não sabe se é high ou low, você toma ou você dá guard break e é isso. Vocês bloqueiam os meus, qual é? Eu não entendo isso aí não. Deixa só tacar um autopass. Mas bom, o Michel tá brotando agora na sala. Vamos ver o que ele vai puxar. O Pala, ele tentou jogar um pouquinho de Yosuke um tempo, mas agora que tá aposentado um pouquinho, provavelmente vai de Haddad. É o que eu espero. E aí, vai de Haddad. E o Miffy, vai de Narukami ou vai de Risei? Foi covarde, foi de Narukami. Escolha mais safe também. É uma meio triste pra Risei. Os botões gigantes do Haddad. Duas pessoas ainda antigas do servidor. Pala que joga o jogo, acho que desde, sei lá, nem sei quando. E o Miffy aí, que é um dos ADMs, criou o servidor, tá aí desde sempre. Vamos ver agora. O Miffy agora com esse Stagger Pressure, vai entrar com esse grab. Fala bem paciente. Ótimo 2B agora, aqui vai chegar pra conversão. Eyo! Eu tinha esquecido que o homem tinha as conversões. Pode estar tempo sem jogar, mas não tá ruim. Vou encaixar. Vai jogar o Miffy agora nesse Awakening com esse J2D. Mas vai ser pego nesse avanço. O Miffy não quer deixar balacetar esses magatos no neutro. Vai pegar mais um grab. Fala agora extremamente paciente. Vai pegar agora essa... Vai pegar agora esse DP direto no Hit Riser. E meu Deus! Que mundo triste. Aí, voltei. Meu Olá. Deus, que jogo horrível. Não. Que jogo horrível. Que jogo triste. O Burst tinha que ter dado um invul naquilo. Nossa, muito bem não. Jogado por parte do Miffy. É, então, foi direto pro Super, não quis saber. O Pala vai pegar agora esse hit, vai pra agora um confirm pro Haddad. Miffy com delay tech, backdash agora, pegando esse botão do Pala, tentando pegar ele no wake up. Deu um bom tech agora. E vai o Wi-Fi esse DP, mas não vai ser punido. Plus frames do Pala agora. Ótimo bait de DP. Vai pegar agora vai o Hit Riser. E vai ser dano. Bom burst do Miffy agora pra jogar ele direto no Awakening. Não quis perder mais vida do que era necessário ali. Ótimo grab de novo. O Miffy abusando muito dos grabs. E olá, Meno. Olá. Aproveitei pra terminar de adiantar aqui. E o Miffy já tá on fire, caramba. Conseguiu virar totalmente o rumo do round. Mas o Pala fez o que ele faz de melhor, né? Que é subir no DP. E vai levar agora esse round. Subiu e confirmou pra Super ali, 1-1. É, não sei se ele já tinha um jogador antes. Ainda não. Tá, então nossa, melhor ainda. Vai pegar o set completo. Coisa boa. E a gente tá tendo uma lore match, né? É, então, a
Haddad contra Narukami. O Mimic agora vai entrar com esse... Eu não vi como o botão ele entrou. Agora burstou um pouquinho antes do... Do Awakening. Vai pegar esse... Conta pra ele. Mimic tá muito agressivo com o Narukami. Ele gosta de fazer isso. Aproveitar que todo o TP que existe no boneco, amor. Sim. E ainda mais o Narukami, que tem ótimo... Nossa. Ótimo bait de DP. Meu Deus, o Pala tá maluco. Eu não sei o que é pior que aconteceu. Mimic não tem que usar super ali. Ou o Pala acordando DP duas vezes seguidas ali. Eu não vi... Meu Sim, amigo. Que é bom. Pala já voltou com tudo, impondo respeito ali, falando que tá nem aí. Deu 3 DP seguidos, e os 3 o Miffy só não tomou. Fez uma leitura ali pra tentar pegar algum reversal e funcionou, né? Não tomou nenhum DP. Vamos ver se o Pala segura um pouquinho esse botão de DP ou se ele vai insistir nessa gameplay maluca, que querendo ou não funciona, né? Mas o Miffy já tá ligado já. Combater ofensiva com mais ofensiva aí. Exato. Segundamente, então, o Pala não quis trocar, né? O Pala tem bastante boneco secundário também. Vai de Adacho aí. Eu só conheço o Yosuke de secundário. Ótimo até. Nossa, fui já contra Mitsuru e o Minazuki já. Não foi uma boa experiência. Nossa, ótimo. O Miffy já burstou, né? Não quer dar momento nenhum pro Pala, só que o Pala conseguiu tá encaixando os hits ali. Hit Riser, vai fazer a conversão. Foi pra setup. Tá, lembrando que ele, cada vez que usa o Hit Riser, ele pega um buff pro Adachi em si, né? O Adachi tem dois buffs. O do Adachi e o da Persona. Enquanto eu falava, o Miffy não tá se deixando abalar. Tá fazendo uma pressão no Pala, mesmo sem estar com a Life Lead, né? Bom 5C do Pala ali. Nossa, pegou... Exato, pegou com Persona, que era um blockable ali. E o Miffy acabou abocanhando. 1-0 nos rounds pro Pala, que já tá com um ritmo muito bom. Ótima conversão do Pala. Acabou fazendo aquela extensão da dash ali, não sei se foi um drop de combo ou se foi um tipo de setup. Acho que foi um setup, ele deu a andada e depois já parou. Parou um pouco agora dessa ofensiva do Miffy com DP, né? E agora tá fazendo o jogo de Adachi, que é abusar dos botões bons que esse boneco tem, né? Bom 5C. Agora não teve a mesma sorte que o Miffy teve ali do Burst. Não, por algum motivo, não pegar um invul. Sim. É que o Miffy tem o buff do protagonista, né? É verdade. Nossa, ótimo MC pra cancelar ali, porque tava negativo. Ó as rotas. Ai, dropou um Enderzinho. Nossa, bom air grab do Miffy. Usou o counter assault da dash. Tá mantendo o Miffy no corner, mas o Miffy daqui a pouco tá com 50 de barra. Subiu uma vez. Ai, meu amigo! Incrível. Aí no meu jogo, o Adachi não fez nada de errado. Ótimo DP do Miffy ali. Pegou o Pala provavelmente dando um JA, alguma coisa. Enquanto eu falava, ele já levou o Pala pro outro lado da arena. Já. O Pala tá no corner. Tá sendo obrigado a defender essa pressão de Stagger, que o Miffy conseguiu uma abertura agora. Vai pra safe jump. Gold Burst por parte do Pala. Voltamos pra situação de neutro agora, que quem precisa correr atrás do prejuízo era o Pala. Só que quem acha o hit é o Miffy, né? Imoral o boneco. Ótimo grab do Miffy. E ótima finalização. Sim. 2-0 então aí pro Miffy, que manda o Pala ex-aposentado pra losers aqui. E continua vivo na Winners. Mas guerreiro pra ir pra aquelas rotas que eu nem sabia que existia. Isso aqui é o bacana do Pala, assim. Por ele jogar tanto tempo, o homem tem umas rotas que a gente só vê aqui, cara. Exclusividade. Persona 4 ali no Brasil. Eu nem sabia que aquela rota do Mr. Dash de A, de B ali existia. Ou aquilo foi... Dá delay na quedinha do Yu pra conseguir pegar. Foi bonito. Não, é triste que dropou, mas pô, a gente não pode cobrar muito homem, tá milhões de anos sem jogar um jogo aí. Verdade. O DLC do Elden Ring faz isso com as pessoas, a gente esquece um pouquinho do jogo.
Perde o costume. Uma coisa, o que a gente pode fazer depois que... Por essa partida... Depois que o Jepol partir, aí você faz a sua partida lá na Losers, ou menor. Aí beleza. A gente faz Galinho versus... Versus quem ganhar daqui. Ok. Perfeito. Ou senão a gente faz o MIF, que daí o Jepol vai. Uhum. A gente faz o MIF qualquer coisa. Beleza. Pra gente não atrasar um pouco a Losers. De boas. Tá bom, eu vou me mutar aqui e esperar. Eu vou esperar primeiro o Pinga, o Mano. Beleza. Aí. É, eu tava lendo por cima quando eu fui chamar o Cauã. E é. É um hermano. Uhum. Uma irmã, né? Temos aí representatividade. É. Coisa boa. Quanto mais gente jogando, melhor. E jogador de Labris. Labris. Bravo. Deixa eu pingar ela aqui. De tanto que já me jogaram contra a pessoa que eu nem sei que, como é que joga, eu tô jogando Shadow Rift. Eu tristeza. Por favor. É isso, alguém escolheu sofrer, que seja você. Azul. Então, entra na sala. O Jabo já tá aqui. Nossa, eu gosto muito de ver Labers normal, porque eu não vejo, assim. Eu lembro que no outro... No camp retrasado, eu acho, a gente tinha um jogador de Labers, que ele gostava muito de usar a guilhotine. Eu não lembro o nick dele. É verdade, o Nick da live tá ok? É, deixa eu checar. É Quinzenal 4. Tá, então. É o Dai? Pergunta pra pessoa. Pergunta pra. Voi, ela falou. O ser humano falou Voi. Eu não sei se é eu. Nossa, eu comia. Ok. Azul, por favor, nos fale se você é a Dai ou... É jogador de... Labris. Não, mas aqui tá de Kanji e de Reese. Nossa. É, então... Acho que não é, desculpa. É... Não! Ai, senhora, nossa. Ó, os vídeos cacetados aqui. Muito, né, tempo sem quinzas, galera. Quase. Perdoe. Ah, let's go. Deixa eu aí... só colocar um outro peso. Aí o Kiko. Bom, agora então... eu irei realmente dar def aqui. Até daqui a pouco. Beleza, até já, pô. Boa sorte. Vamos ter aí, então, Azul contra o nosso narrador aqui, o Japo. Que vai estar jogando de Shadow Risei. Ei, que é isso? Ah, tá certo. Shadow Risei aí. Meu Deus, que jogo horrível. O segundo, provavelmente segundo ou terceiro jogador no mundo com essa boneca horrorosa, coitado. Contra a Azu, que a gente não conhece, assim, eu acho que é a primeira vez que ela tá participando, pelo menos dos quinzenais. E como a galera falou e ela picou aí, joga de Labris. Que é uma boneca que a gente não vê muito também. E a Labris normal. Não sei muito bem como é o matchup, mas imagino que a LC tenha problemas. Nossa, e assim, a Azul começou com tudo. Foi com uma pressão muito boa no round start. Tá obrigando o Japo ali a defender. Foi pro guilhotine, Japo tá esperto, defendeu. Encaixou um hit com as notas aqui. Pegou agora com esse choque que na versão EX ele, mesmo quebrando a persona, ele ainda sai, né? Um golpe bem maneiro. Tentou encaixar mais um guilhotine, já defendeu todos até agora. Deu counter assault pra deixar a Azul no corner, que deu o DP da Labris, que é meio esquisito, né? Ele demora um pouco pra sair, ele é um guard point. Mas o Japão acabou tomando igual. Bom grab agora por parte da Azul. Foi pra Super, só que como o nível de machado não tava tão alto, o Super não deu tanto dano. Só que não fez diferença, né? Deixou o Japo a um hit ali e levou.
Agora os dois se separam um pouco. O Japão tá tentando acertar esses projéteis no neutro pra pegar a Azo. Nossa, ótimo uso de antiaéreo agora. Ai, dropou o Enderzinho. Tava muito em cima o Japão. Agora pressão toda por parte do Japão. Entrou o low ali. Bom roll por parte da Azo. Tá fazendo a pressãozinha. Entrou o AOE no final. Ótima rota e tá com o machado vermelho. Perfeito. Usou o super ali pra dar o máximo de dano possível. O machado vermelho é o último nível de machado da Legend, né? Na cada nível, o machado ganha propriedades novas e dá mais dano. E o super dela também, né? Caiu na bola. Nossa. Do Thanos. Exato, caiu na bolinha do Thanos ali. O Low entrou por parte da Azul, só que o Japo burstou pra não... pra ter ainda uma sobrevida, né? Muito difícil a situação pro Japo agora. Mas encaixou o hit, e talvez seja só de um hit que ele precise. Quebrou a persona da Azul agora. Ai! E no meio desse scramble, mais um grabzinho da Azul. Terminou esse round, assim como terminou o primeiro, né, no grab, 1-0. Jogo muito sólido, muito forte. Eu gostei muito do combo completo que o Jappel deu e deu 1000 de dano. Eu também. Vale ressaltar, galera, que possivelmente o Jappel tá com a pior boneca do jogo. Por isso que a gente tá tirando o sarro. Que ele inventou de jogar com essa versão piorada aí. Como ninguém sabe por quê. Como o Miff disse, é dano negativo. Exato. Em 3 combos, recuperou 20% da vida da Labris. E, nossa, a Azu, que tá com um jogo muito bom, assim, me surpreendeu. Entende muito bem da boneca. Usa muito bem os botões, né? Principalmente usa esse game de Tick-Tron, né? Ela vai pra um pouquinho pra pressão e vê que o Japo tá defendendo bastante, não tem medo de arriscar o grab. Enquanto eu falava, ela deu um grab no ar e foi obrigada a burstar. E agora quem tá aparentemente com um ritmo bem mais agressivo é o Japo. Que tá encaixando o hit. Foi pros incríveis 1000 de dano com o Mix. De novo. O Japo conseguiu acertar 3 interações já. Bom uso agora de antiaéreo. Nossa, a Azu tentou outro grab muito estranho. E é, nessas 40 interações aí do Japão, em todos os mix, a Azu acabou não defendendo, ele leva o round aí. 1-0 pro Japão, que tá com todo o momentum, assim. Começou muito bem a partida, agora já tá encaixando o hit de novo. Vai pro mix das notas, dessa vez a Azu defendeu. E a gente tá na situação de neutro, né? Bom uso do disco agora. A Azu tá machando alguma coisa que o Japo tá aproveitando e tá encaixando esses pequenos hits aí. Vai pra setup de novo. Ai, boa defesa! A Azu tá em Awakening agora, só que o machado dela tá no verde. É um dos piores, assim. Acho que a pior versão do machado é cinza, que realmente não tem nada. Bom DP por parte do Japo agora. A Azu tá se negando a defender low, porque a maioria dos Exato. Hits que entraram foram lows. Atenção, chances. Shadow combo, let's go! Caramba, 2.300, muito dano, caceta. Isso que ele não terminou, galera. Ele poderia ter terminado, ele ia dar incríveis 3k no máximo, assim. Essa boneca não dá dano. A gente não sabe por que o Japo tá com essa porcaria. Mas próprio pro Japo, ele igualou. Não deixou se abalar pelo... Acho que é promessa. Meio frenético. Um dia a gente vai ver o Galinho jogando Shadow Tide. É verdade. Ele falou que ia jogar, não ia? E Galinho explanou. O Japo só tá jogando com ela por conta da tela de vitória. Meio sus isso aí. Tá comedido. Vamos então pra terceira partida aí. A Azu manteve a Labyrinth dela, tá certa, tem que manter. O problema não foi a boneca, né? Vamos ver se ela para um pouquinho de machar, porque... Nossa, ótima entrada com o JB agora. Fez um setup ali pra pegar com o Guillotine X, mas o Japo já deu o roll pra sair. Agora tá usando as outras habilidades da Labyrinth, né? Essa que ela joga a famosa gotinha no chão em frente
a pessoa, só que o Japo tá esperto, só tá dando roll. Nossa, bom sweep agora. Já usou o super pra dar o máximo de dano possível e tá com o machado no vermelho. Que é assim, é ótimo. Entrou o grab agora por parte do Japo. Bom JB agora, que é um botão muito bom da RC. Nossa, pegou pela a boleta ali de novo, mas a asa não levou pra muito, né? Eu acho que ela pegou meio estranho ali, o hit não deu pra confirmar direito. Pressão por parte do Japo. O Ifon grab ali, mas o Japo tava alto demais pra punir. E assim, o Japo tá... Nossa, ótimo uso de antiaéreo. Nossa, o DP pegou nas costas. Ok. Meu Deus, vamos lá, chegou combos, let's go! Nossa, preparem os olhos, galera, que esse aí cega. Ah, não. Ok, ele fez a... Ele foi pro certo, que era o máximo de dano que dava, né? Mas não matou, porque é Shadow Risei. E no reverso ali, a Azul leva o primeiro round. Bom combo. Bom DP por parte do Japo agora. É que nem o Chance falou, né? Foi um ótimo combo. O problema foi que a boneca não ajuda, né? Tudo aquilo pra dar 13.800 só. Mas enquanto a gente criticava as escolhas do Japo, ele já tá botando toda a pressão pra cima da Asa. Obrigou ela a burstar agora. Ela não tem a Awakening ainda. Bom counter-assault. Agora, nesse scramblezinho, quem encaixou o hit foi a Azul. Tá com o machado no amarelo, que é ótimo, e foi pro vermelho. Ótima awareness agora. Exato. Fez um setup ali. Provavelmente, se acertasse o hit, matava o Japo, porque ela já tava com barra suficiente pra um super e um machado vermelho. Mas quem acha o hit agora é o Japo. Fez o setup ali com... Nossa. Não deu grab. Exato, a Azul tá com essa péssima mania de grab. Usou o reversal, usou o MC pra cancelar e ficar safe. Defendeu bem a guilhotina agora o Japo. E no disco, levou o round aí, 1-1. Assim, Japo tá só aquela imagem do cara carregando a rocha. A Azul tá jogando bem, só que assim, o Japo ele tá... Tá inspirado hoje, ele tá conseguindo fazer milagre com essa boneca. Agora um grab encaixou. Nossa, entrou o JB, mas a Azul tava machando um grab. Ai, entrou as flechas. Bom DP por parte do Japo. Encaixou o JB ali. Nem tem porque a Azul burstar, não dá dano nenhum, né? Ela burstou agora pra tentar pegar o momento e provavelmente é... Assim... Nossa, ótimo burst. O que eu ia comentar é que provavelmente qualquer entrada da Azul mataria o Japo com tanto de barra que ela tinha, né? Então, nossa. Que azar. Ótima jogada por parte da Azul agora. Deu grab pra super, né? GG's. Nossa, foi triste, Japo. Sua boneca não dá dano nem em frenzy, cara. Isso aí foi... Você descobriu isso agora? Foi meio triste. A boneca não dá dano. A boneca não existe. É, eu tenho que fazer a promessa que eu quero fazer o galinho jogar de... Shadow Ted. Justo. Mas assim... Eu vou devolver todas as... os anos de sofrência que ele me fez. com fazendo ele jogar Shadow Ted. É, vocês boa. Dois na loser vai encher o saco um pouco. Agora a gente vai pro MIP e pro Cauã. Beleza, eu vou jogar a minha aqui pra adiantar o máximo que der. É, aí na volta... Eu narro essa daqui, aí tipo, joga a sua, Menon, aí depois eu tenho não, que sair... Não, Dai, desculpa. Eu tenho que sair pra jantar que minha família tá me enchendo o saco aqui, velho. Ah, beleza, pode ir tranquilo, eu vou só jogar aqui pra adiantar então. Já volto. Eu não quero largar o Chances aqui, coitado. Eu não consigo narrar, eu travo e minha... Eu não consigo acompanhar o que tá acontecendo na tela. Acontece.
Eu só espero que eu não seja decapitado aqui no processo, desapareça, você já sabe o porquê. Mas até lá, estarei aqui com vocês agora pra narrar essa partida. Calma, Paula, contra Miff. Qualquer coisa, Galinho, você entra também pra narrar. Qualquer coisa, o Miff também entra. A gente chama todo mundo, pô. Chama a Steph inteira, né? A gente tá precisando. Todo mundo quer jogar o torneio, todo mundo quer se divertir, jogar o jogo. Tem aqueles momentos meio suspeitos do jogo, mas o jogo é divertido. Por favor, quando estiver na promoção aí, comprem. É um jogo divertido, vale a pena se dar um tempinho pra jogar. Ah, eu acho que dá pra mostrar, pera. Não. Eu peço. Please select your character. Sa, hajimeyou ka. Juan, nosso representante de Yosuke. Verdade, eu, em prol de eu não estar jogando de Yosuke esse campeonato, então aí, como sempre, se mantendo com o boneco. Yosuke é normal ainda por cima. Eu acho que dá mais dano que o Shadow, desculpa. Cara, é que eu tenho um Shadow Combão, mas de resto, velho, isso é verdade. O boneco parece que ele bate... O Yosuke normal parece que ele é papel. O Yosuke Shadow parece que ele é ele é papel higiênico molhado. Ele não dá dano. Mas, bom, o Cão agora usando esse personagem de Spaceman. E esse aí, ó, direto na cara do bicho. O jeito que o Cão joga é bem... proativo, ele é bem malucão no neutro mesmo, então eu quero ver como é que o Miff lida com essa situação. Eu não sei se ele tá acostumado a lidar. Aí ó, DJ2B do Narukami, botão gigantesco, um dos botões já feitos. Não é não chega a ser o botão do esportes. Mas meu Deus, cara, eu sou a primeira pessoa que vai falar isso e eu não estou, e vão me falar que eu estou errado. V-Slash é o pior movimento já produzido na face da Terra. Olha essa merda! Olha essa merda! O cara perde pra ter, pra Fuzzy Troll, um movimento que te joga pra casa do caralho. Perde pra Fuzzy Troll. Se você acertar o timing quando o Yosuke tá no chão, você consegue pegar ele em qualquer movimento. É uma bosta, cara. Eu odeio tudo. O Miff tá usando bastante dos frames do backdash desse jogo. Como todo bom MMA Fighter, seu backdash ele tem um frame de vulnerabilidade. Bom, o Kaon vai agora pro Gardein, vai tentar pegar o máximo de dano de Jawain. Ótima decisão, pra ser bem honesto. Tentou prever ali o Lame. Mas, na verdade, o Miff vai direto pra esse combão agora, arrancar 3.200 de vida. Bom burst do Cão agora, não tinha muito o que fazer. Tem que ficar na partida de alguma forma. Tem o burst aí pra gastar. Meu Deus, só que botou isso tudo. E isso é morte? Não, porque o Miff quer burstar. Ele não quer deixar dar essa mínima chance. Ótimo bait do Cão agora. Aqui vai levar esse DP do Miff tentando pegar ele no dash do 5A. Vai levar esse round. Meus perdões para o pessoal aí que tá vendo a narração, porque eu estou enferrujado, faz tempo que eu não narro, então... Acertando. Mas bom... Miff agora com mais DP wifado, mas o Cão agora tava longe, mais pra punir, usou aquelas kunais ali para ver se pegavam tipo damage, não conseguiu. Vai pegar esse moonsault, máximo de dano possível, não quis um oki, preferiu tentar um reset de grab ali no ar, então eu gosto bastante dessa trackzinha aí. Os garbos do Yosuke aqui são bem bons, eles dão poison aí, inclusive. Ótimo anti-aéreo do Miff agora. Calma agora, naquela range que não é muito confortável pro Yosuke, ele só tem o sup mesmo pra funcionar. É um ótimo botão, mas não o suficiente. E ótimo bait de DP do Miff, que dropou o combo, mas tem barra pro Mark Canson. Mas não tem como finalizar o combo, vai dropar agora. E o Calma vai aproveitar pra agora esse sup card, máximo de dano possível. Não quis gastar o super. E ótima paciência do Miff agora, uhum, pra baitar esse DP.
Smith levando o primeiro round. Mas o Kawa tá botando no jogo. Bizarramente, o Kawa não joga muito esse jogo. Eu tento forçar ele a jogar o joguinho que é, hater. Mas ele tá tendo uma evolução relativamente legal. Dá pra, é legal de ver. Principalmente que foi parte por causa dele que eu peguei o boneco do Yosuke. Mas você acha que é mal de todo Yosuke só ficar pulando, né? E não fazer tanto jogo ground. Não, é que realmente, porque quando você tem a quantidade de movimentação que o Yosuke tem no ar, é meio tentador você não pular. Entendi. Assim, é o mal de todo player de Yosuke mesmo. É um negócio que eu tenho que melhorar ainda, que... Que dá pra brincar muito no If Punish se o Miff tacar algum botão grande, você só chega na corridinha com counter. E vai pra combão. É, então o 5C do Yosuke é um botão muito rápido e muito grande. Mas o que você falou tá certo mesmo. É mal de Yosuke player a gente querer pular igual um maluco. É a vida. Mas quando eu falava que o Miff já vai pegar essa vantagem, a outra tá um pouco de agora, mas de completamente dominando do Miff. Então burstou, pegou o 5C ali, não confiou. Então ele não tem muita experiência jogando contra Narukami. Principalmente um K1 lá, tendo do calibre do Miff, é meio difícil a situação. Vai levar esse round bem confiante agora do Miff. Narukami sendo um dos poucos bonecos do jogo onde a versão Shadow é pior que a versão normal. A versão normal já provém tanto. E ótimo bait de DP, vai pro combão agora, starter de 5C. Então de novo levantando o DP, não importa quantas vezes ele está baitado, ele vai apertar de novo o DP. Ótima corrida pra pegar esse roll. Isso é morte. O Miff vai pro One More Cancel agora, vai pegar todo esse dano que o Narukami tem. E é morte. 2-0 pro Miff. E ótimo jogo. Tirar do Topaz só pra... Vamos checar como está a bracket nesse exato momento. Teremos agora a Miff na Grand Finals. Depois agora a próxima partida é Galinho contra a Zuyumi. O Meno contra o Nebula, eu acho que estava dando uns problemas técnicos. Por favor, volte Meno antes que eu seja executado pela minha família. Mas bom, teve ali a DRK contra o Imano, o DRK contra o Imano lá embaixo na Losers, ganhou. Teve... Calma aí, deixa eu reiniciar a página aqui que o Shalonz tá querendo ser hater do meu progresso, aí. Pala contra o Rogério, Pala levou. Próxima partida é o Imano contra o Pala, né, na Losers fase 3. O Tornado tá esperando o vencedor aí de Meno vs Nebula. E eu vou estar ali... O Another, eu não sei se ele deu o negócio de vida, eu só sei que eu vou ter que comer. E meio que a gente tá... Quer que eu narre a próxima partida já, direto? Aí depois... Eu mandei mensagem pro Miff pra ver se ele pode colar aqui. Que daí ele narraria a fase 3 enquanto o Meno adianta a... as coisas. Realmente, o Another não deu partida. Já passou 1 hora e 11 minutos. Eu acho que ele deve estar em outro torneio, ou só esqueceu daqui. Ele se registrou faz um tempinho já no torneio antes, quando era na outra data. Então acho que ele deve ter esquecido. Normal. Vou dar DQ nele pra já ir. Chances, velho. O que você acha, velho? Eu continuo com a trollada do Risa, ou eu jogo o jogo por real mesmo? Você tá curtindo a boneca? Não, eu gosto da boneca. Eu pronto, gosto do... pronto. É triste eu ver aquele último pixel de vida e eu falar se fosse qualquer outro boneco do jogo eu ganhava o jogo? Sim.
Mas... é isso, vai com um personagem que você gosta. E a gente pode fazer agora Galinha versus a Asa. Eu não vi se é a Asa ou o Asa. Seria bom perguntar. Se não for sensível pra pessoa, é claro. Vai ser a Asa por conta que ele está jogando com a Labris. Faz sentido. E o Galinho vai ser inferno porque é o Galinho. Mandar enviado diretamente do... Deixa eu dar um arroba mesmo só pra... Acho que o Mena agora acabou a partida dele. É que ele vai ter que fazer outra também. É, essa é a verdade, ele vai ter contra o... Contra... Aí, voltei. Olá. O Mena vai ter contra o Tony Tornado também ali na Losers. Oh, não. É, galera. Lado positivo. Voltarei para narrar mais cedo, hein. Perdeu? Não. Ah, eu vou contra o Tony Tornado agora. Ela acha que se ele passar também não vou ganhar de Shadow Resort, não. Aí, como é que ficou a bracket aqui? Só pra eu dar uma... É, a gente roda do Japo... Ah, não, o Japo já foi. É, porque o Another, ele só desapareceu. Ah, beleza. É, o Miff, então, avançou. O Miff tá na semis. E agora é o Galinho contra a Zumi. Vai rolar essa agora, então? Uhum. Beleza. Você pode narrar essa que eu vou lá comer, claro. Velho? Que senão daqui a pouco eu vou ser deserdado em 5 segundos aqui. Eu já volto. Beleza, pode ir lá. Eu seguro aqui enquanto isso. Bom, Galinho contra Asa. Asa aí que... Primeira vez aparecendo, né? Mas, pô, aparecendo bem demais. Tá jogando muito bem. Asa. Nossa, é verdade, Nebula. O Nebula deu uma boa ideia. Eu tenho que tentar ganhar do Tony Tornado. Que aí eu e o Japo, a gente cai junto e a gente narra ao mesmo tempo enquanto eu jogo. Let's go. Vou tentar. O Tony Tornado é complicado jogar bem. Vamos pra mente aqui então. Galinho, que tá. É o meu Elizabeth Bro, tá jogando contra a boneca, né? Infelizmente a nossa cena é vítima de Elizabeth, então pra parar o chororô ele tá bonecando aí de Aegis. Tá jogando muito bem, inclusive. E a Asa que a gente viu que é o primeiro Kinsa dela, mas ela já tá jogando bem demais. Vamos ver como ela vai jogar contra o Galinho, que tem um estilo de jogo bem mais frenético, né? E, nossa, mas tá respondendo bem demais. Tá usando bem o antiaéreo. Tá usando bem esses botões grandes que a Labris tem também, né? Pra catar o Galinho apertando coisa no ar. O Galinho tá sem o Orgia Mode, então tá com as opções de movimento pouco limitadas. E, nossa, ótimo confirmo por parte da Asa. Ai, não matou... Mas levou pro Machado Vermelho. Opa, salve, Miff. Miff apareceu pra dar aquela moral. Já vendo o Galinho se recusando a defender o setup do outro. Ah, não. Isso aí passa camp e vem camp. Não existe defesa pra Galinho, massa. Assim que acabar essa partida, eu aumento o som do Miff, que ele tá baixo. Beleza. Ação de neutro agora. Boa entrada por parte da Asa. Que tá em dia. Pois é, ela tá mandando bem demais, assim. Eu já vi ela adaptando rota. Por que tem essa extensão usando o 5A pra... usando rota? Eu já vi que o 5A aqui dá uma levantadinha. Mas nunca vi isso aí, tá bonito. Sim, bonita. Caramba! Vai matar! Tá braba demais, let's go! Asa mandando combaços aí, levou, passou o caminhão por cima do Galinho. Galinho nem jogou. O super autoro. Exato. Caramba. Galinho. Me fala demais. Alguma coisa só pra ver se o som agora tá bom. Alô. Agora, só o menor que eu deixei bem alto. Beleza. Eu tive que diminuir um pouquinho a essência do microfone aqui. Pronto. Caramba, segunda partida, vamos ver se o Galinho... Ele vai pegar. Covarde mil vezes.
enquanto a gente tem o o Japo. Exato, o Japo sofredor aí falou, vou jogar o campo inteiro de S-Raze. O Galinho na primeira que perde, vou picar Elizabeth, covarde. Mas pegou a boneca aí que ele é conhecida, né? Elizabeth Bro. Joga bem demais com a boneca. Não é low tier, galera, ela é mid. Mid high quando fica em Awakening. Mas quando fica Awakening, ela entra no boss mode, ela vira meio. Meu Deus, início cavernoso de partida. É, Galinho deu uma Fubudine. Como que deu essa matemática toda do Ezet? Imagina como que deu essa matchup de live. A boneca, ela é meio geladeira, ela não tem muita coisa pra forçar pro ult. Sim, é muito tranquilo. Caramba, olha. É. Ele já tá vendo a diferença na live, mas ele conseguiu pescar o ritmo. Sim, vai levar pro super pra aumentar justamente o nível do machado. Fica no vermelho, meu Deus. Sim, caramba. Ótima. Tomou o 5C, acabou. Ai, morreu. É, enquanto a gente elogiava, o Galinho vai levar a partida aqui. Mas foi um ótimo uso da. Ah, não, não vai levar não. Fez o setup pra. Nossa! Muito bom. Por isso que agora tem que tomar cuidado com esses personagens que entrou a outra deck. Vai matar, eu acho, hein? Matou. Nossa, braba demais. Ô Galinho, se você ganhar essa, o próximo Kingsas é de boss mode. Ah, não. Mano, acabou. Acabou, ele tá locado agora. Já era. O Galinho tá no modo sério. JC. Vai entrar um dano grosso agora, galera. Conversão completa, fez o hit ali com o isso, tentou pescar um resetzinho. Caramba, ótima entrada agora por parte da Asa. Ah, não. Morreu, galera. Morreu mesmo. Foi forçador, cara. Nossa, sim. Caramba. Ai, Deus fez o setupzinho. Eu não consegui pegar o Arkansas Roll. Aqui. Mata, mata. Se ele fizer a rota com Poison. Acabou. Galinho. É imoral e por causa desse Poison vem ainda mais dano unscaling. Exato, é 1000 de dano, galera, que entra sem escalar enquanto ela bate, né? Então, inclusive, ela tem rotas que dá pra aplicar duas vezes de poison. É um negócio bem... O Buga no chat disse que a Azu conhece muito bem essa matchup, então... Não, tem chance, então. É, ela tá, assim, ela tá respondendo super bem algumas, muitas coisas, na verdade. O problema é tomar esse 5C contra hit, agora apertar, olha a vida dela como vai. Tá um reset de morrer aqui. Cara, congelou, reset. Errou. Conseguiu sniper. Vai levar pra um dano interessante. Vai pegar os buffs de machado. Fez o chute de apoiad. Galinho forçou mind charge. Pegar o item logo pra boneca virar sapatia. Exato, vai subir aí na Kelice agora. Ó, mas ó. Eu falaria que tá uma entrada de matar, só que eu acabei de ver que ficou marcada nele e... Acabou. Esse jogo, velho. É, o Miff fez uma ótima colocação ali, porque se não tivesse descido o nível de machado, era uma entrada, assim, pro Galinho morrer. Só que nessa situação de full screen contra Elizabeth no Gold Mode é muito difícil. Ainda mais de Lebrin, né, que nem... Me falou, é uma geladeira boneca, não tem muita coisa. Sim, Galinho. Você tem que vencer o torneio de hoje. Acabou, ele tá alocado agora. Mas só de Aegis, tá? Eu tô torcendo pra Azu. Eu também, porque o Galinho desistiu da Aegis só por ter perdido a primeira, assim, ele nem insistiu. E a Azu tem só rota bonita, joga pra ela aí, mandou... Tá mandando bem demais, assim. Mas enquanto a gente falava, tá o Galinho fazendo... Meu Deus. É o resetinho massa. A Azu conseguiu querer barar a personagem pra cima, né, que é o mais importante. Bom, Greg. Entrou o overhead.
Ai, tomou um DP ali em counter. Tá com charme? Ai, 5D. Ótimo burst. Ai, GC. É, vai deixar a nossa heroína aqui na merda, mas não vai matar. O problema é o reset, né? Foi o reset, os sapatos aí que vem depois disso. Poison. Foi pra mais um grab. É. Reset sujo. Reset sujíssimo ali. Naquela situação eu nem sei, pra ser sincero, se tinha como a asa sair. Você não teca. Você toma o 2B. Você toma o 2B e imediatamente depois teca. Ah, beleza. Você cai liso no chão e depois você defende. Justo. Caramba. Você espera, você não segura o botão pra tecar, você espera tomar o 2B e aí sim você teca. Ah, beleza. É, eu jurei que não tinha como sair. Mas ainda assim, é... nossa, tem que ter uma awareness gigante, assim. Tem que saber, tem que ter visto o reset pelo menos uma vez pra saber como sair dele. Ih, nossa. É, falando em reset, nossa. Galinho fez o especial da casa, que ele justamente aproveitou que esse 5A da Elizabeth é Jump Cancelable, né? E como era basicamente o follow-up matava a asa, ela não tinha outra opção senão burstar, né? Senão ia ter momento Garf. Galinho fez a speedrun ali, covarde. Covarde, não jogou até o final de Aegis. De Aegis, exatamente. Sim, né, Blay? Nesse jogo, ele faz valer o título. Você tem uma ideia. Thanatos é o bicho nesse jogo. É, não pode deixar ele estacar a espadinha, não. Senão, nossa, dá problema demais, cara. Ó, a gente pode fazer Imano e Pala, enquanto você faz a sua, pra quando o Jepo voltar e vocês dois. Beleza. Irei lá, então. Valeu, Mish, valeu, Chances, daqui a pouco eu volto. Joguem. Azul jogou muito. Então, sim, Azul jogou muito, muito bem. O problema é... é muito chato de ficar lidando com esse expand de 5C que a Elizabeth faz. 5C e Jump C são dois botões que são estupidamente rápidos pro tamanho que eles têm e pro dano que eles dão. Deixa eu marcar aí, mano. O Imano jogava com aquele carinha do vento no DNF, né? O Imano jogava de... no DNF ele jogava de Striker. Ele gosta das garotinhas Kung Fu. Nesse jogo ele joga de Chia e às vezes o Kiko... mais Chia do que o Kiko. Tipo, acho que eu vi ele puxar o Kiko uma vez só e é só por causa que ele também gosta dela no BB Tag. Mas no geral é mais tia mesmo. Tanto que parece que ele vai picar aí, ó. Enquanto isso, do outro lado temos o Paulo, obviamente, com a Dash. Tá tirando a ferrugem hoje, depois de ter terminado a Elden Ring. Então vamos ver como é que ele vai lidar com a tia. A tia tem umas opções muito boas pra dar uma noiada, assim. O Dragon Kick no neutro é... se pegar um convite, dá muito dano de graça. O 2B dela é muito forte também. Se bobear, até ganha do 5, do Jump 5C do Adasha. O 2B da Tia é um anti-aéreo excelente. Ela tem também o DP de carry dela, é muito bom. Além disso, todo combo que ela conseguir terminar direito, nossa, um push mipado ali. E você já vê o Imano tentando dar DP. O Spala vai mantendo essa pressão. Conseguiu acertar o DP ali reagindo ao DP overhead do Adachi. Aí fazendo a pressão ali. Nossa! 5C pra interromper a porrada do EQ. Uma opção bem ortodoxa, vamos dizer assim, mas funcionou. Meteoros e o Paulo não nem sabia já saiu dando DP. Como vai acontecer agora? Não vai matar por causa do skate, mas esse Jump B vai pegar e o Paulo leva o primeiro round. E se a gente já viu o Imano tentando dar aquela ignorada no neutro, foi fazer ali um throw agora, o Paulo reage muito bem, quecando, e entra mais um DP.
tentou setar o ventilador ali, acabou que pegou o Arashi no recovery ali, vai fazer o combo, mas não conseguiu setar um outro. O dragão jogou pra fora do corner, mas pelo menos forçou um buff ofensivo ali do Kala pra tentar jogar o imune no corner. E agora vai fazer uma conversão usando o Shuri X. Vai dar bastante dano, setou e fez o comum de Dragon Blockable. Mas agora esse Bush deu Persona Break, então fica a situação um pouquinho complicada pro Paulo, vai ter que jogar um tempo aí sim, Persona dele. E God Hand reverso, deitou o DP. O mano agora tem um momento da partida muito bom pra ele, vai dar o God Hand de novo. Conseguiu baitar o troll ali, não baitou o segundo nosso, o DP do Adachi quebrou ali, ele tá com esse risco dele. E o jogador já tá com um tempo construtivo. Mas o Imano consegue um ótimo gol ali, será que se vai matar? Não, sobrou um pouquinho de vida. Noiada de Dragon Kick e... Não, um ótimo match do Pala. O Imano por pouco não consegue sobreviver esse round. O combo não matou por tipo... É, naquele God Hand, se ele tivesse gastado 50 pra se buffar e depois dar o God Hand, acho que matava. É fazer o Power Charge, uhum. Talvez. Mas o triste ali mesmo foi que ele conseguiu fazer uma ótima opção ali usando o Bad Cancer Roll, mas o combo infelizmente não teve dano suficiente pra matar. Rica, a Tia é bem forte, na verdade. A versão Shadow dela, em dois toques em você, você é explodido. Consegue tirar 10k da sua vida instantâneo, a Shadow. A normal é bem forte também. É uma boneca muito, muito forte também, tipo que... Além dela ter esse dano todo, se ela conseguir fazer as rotas dela direitinho, terminando com o Zender certo, ela consegue setar o 5D dela, que é o ventilador. E, tipo, aquele negócio te prende no box de tempo e deixa ela fazer os desafios bem safado. E nossa, o início dessa partida foi exatamente igual ao anterior. Até o Bush mifado do mano. Mas o Paulo agora consegue fazer esse extensão no ar e o mano já não quer saber, já sai dando DP, vai tentar o 5D, entrou o Mix com a Lost Attack, vai fazer a extensão, terminando com o Dragon Kick, volta pro neutro. E nossa, ali a noiada que eu falei. E mais uma vez, o mano não quer nem saber, tá atacando flores. Mas ele tentou uma opção muito arriscada ali, foi interrompido pelo 5A do Paulo. Os dois estão numa vida bem nova. Nossa, isso foi triste agora, hein? E acho que isso mata, não? É, isso mata. Combi bonito. Munição muito linda do Palo agora, fazendo o ping-pong completo. E ele tá em 7 pontos agora. Apesar do Imano tá jogando tech bem, o Palo tá sabendo aproveitar muito mais os hits. Mas esses DPs não param de entrar também. A Watch Attack agora, vai jogar pro ar. Mas ele acabou errando a conversão, hein? Tomou o Jump C ali caindo, forçou o buff. E entrou mais low, acho que mata. Se ele fizer, ele acabou errando a conversão. Eu tava no meio da coisa aqui, eu falei, se ele fizer a conversão certinha, vai matar. Mas agora o mano vai usar o Power Charge agora, pra se buffar. Mas acabou dropando ali o combo, fez um DP no vento também, não entendi muito bem. Não chegou muito dash. Deu uma desesperada ali, mas ele ainda tá vivo. Há um hit de morrer, mas ainda vivo. E o Paulo tá quase levando o um negative penalty, mas assim que você conseguiu punir o recovery do Parry, fala do Imano. E o Paulo vai avançar. GG's aí pro Imano, jogou bem. Só que deu claramente pra ver que ele deu uma desesperada legal nessa segunda partida. E acho que isso que foi crucial pra ele não ter conseguido reagir. Voltei. Como é que tá a situação? Agora a gente tem que ver lá como é que tá com o Meno e o Tony. Vou tirar aqui, auto pass, voltar pra essa tela. Enquanto isso, já tá aí já, né? Sim, eu estou. Esperando agora o resultado, pra saber com quem que você vai jogar. Independentemente do resultado, a situação não é boa pra mim, né? É a vida. Armin, você que escolheu fazer o que você tá fazendo hoje. Não, cara, eu tenho que fazer o Galinho pagar pelos crimes dele de uma forma ou de outra, velho. Tem que ser de algum jeito. Aí você tá se dando um handicap jogando com a boneca horrorosa só pra isso. Sim.
Eu tenho que fazer ele pagar pelos crimes dele. Se não vai na base da porrada, vai na base do sofrimento psicológico. É incrível. Estamos aguardando aí o resultado. Tipo, já deu uns 7 minutos de que eles estão jogando, então já deve estar acabando. Menos que tenha sido, sei lá, game 3 e timeout todo round. Isso é um ótimo ponto. O Port também foi hater, tem dessas. Enquanto isso, eu vou tentar fazer coisinha. Eu vou tentar aproveitar o downtime também pra dar um aviso já. Ainda não foi anunciado em algum outro canto e tal, por causa que ainda vou ter tudo preparado, mas já fiquem sabendo que domingo que vem a gente vai estar fazendo Open Lobby, eu vou estar streamando Open Lobby e tal. Abrir uma salinha pra todo mundo jogar, ficar no voice pra quem quiser aparecer, trocar uma ideia enquanto joga. Fazer streamzinha, já que fim de semana que vem não vai ter torneio. Aí voltamos com os torneios no próximo sábado. Porque obviamente é um quinzenal, não dá pra ter quinzenal toda semana, porque senão seria um semanal. Inclusive, se eu não me engano, a Evo... Vai ser próxima semana. A Evo na próxima semana, vai acabar sendo em um dos dias. Mas tá tudo bem, dá pra gente vir jogar, fazer stream rapidinho. Um torneio rapidinho pra gente poder jogar o Persona e depois voltar pra... Aí. E aí, Meno, como é que foi? Horrível. Devastador. Qual foi o resultado? Foi 2-0 pro Tony Tornado. Nossa, eu dei um misinput no DP no último round que me deixou triste. Tá bom, chama aí o Tony e já vai, eu já vou passá-lo então. Beleza, deixa eu ver. Eu vou aproveitar que o Meno tá aí definitivo e já vou dar uma saída aqui, que eu tenho que fazer uma coisa antes de voltar pra jogar. Então... Opa, de boa. Então, depois dessa partida, a gente faz a Azu e o Pala. Sim, depois é Azu, Pala, e você faz aí depois aí dessa. Kawan, faz... Apple, aí depois Kawan daí. Ganhar e depois sobe pra Winner. Uhum. A gente deixa prontinho pra ir todo mundo jogar de uma vez. Exato. Beleza. Vou lá, boa sorte. Valeu, Miff. Valeu, Miff. Valeu pela força. Tony Tornado, entre no link da sala. Por obséquio. E vamos para a próxima partida aí, que é o Japo contra o Tony Tornado. Cara, eu descobri o que faz o diferencial contra o Tony Tornado. É ter um DP. Fudeu, acabou logo. Acabou. Tem um DP, acabou. Tony Tornado. Se eu obrigo o Tony Tornado a respeitar, cara. Infelizmente não foi suficiente ali, mas sinto. Tive uma melhora. Se eu pegasse a minha Elizabeth, mesmo jogando no teclado que é onde eu jogava antes, eu não ganharia. O cara tá bom, o cara tá jogando bem. Eu acho que eu nunca ganhei do Tony, se eu não me engano. Nossa, eu ganhei, mas foi sofrido. No último campo ele que me matou, inclusive, eu não consegui passar. Eu sempre noio pra caceta. Ok, rapaziada, lembre-se, eu tô me sacrificando pelo motivo maior, eu já volto. Descanse em paz. Obrigado. É, galera, daqui a pouco então a gente vai ter o Japo pra me acompanhar o resto do campo inteiro. Let's go! Pô, já vem, eu vou apagar a luz do quarto. Beleza. É, bom, aproveitando então, Tony Tornado contra o Japo. O Japo você já conhece. O Tony Tornado, a galera que é nova, provavelmente não. Mas o Tony tá jogando faz uns campos já com a gente. E tá jogando muito bem, assim. Ele tem um estilo de jogo bem maluco. Ele gosta muito de dar. Exato, muito agressivo. Gosta de abusar do DP. Tanto que ele joga com a Dash, né? Ele escolheu ir com outra boneca, mas ele joga também de Dash, que tem DP muito forte. E a Mary, o DP dela não é forte, mas ela tem, assim, vocês vão ver ao decorrer da partida, mas o Tony Tornado utiliza bem os botões dela, principalmente esse JC. Que foi o que ele usou de round start, né? Já botou um Miff no corner. Miff? Opa, Miff não, já, pô. Perdão, galera, jogadores de DC aí. Confundi. E tá fazendo as rotas bonitinhas, né? Inclusive, eu queria que ele pegasse essa porcaria de boneca e não o Adachi contra mim, mas tudo bem. É.
O Japo já tá numa situação horrível, foi obrigado a boostar, tá com pouca vida, tem pouco SP e tá jogando Shadow e C, assim, nada tá ajudando ele nesse round. E o Tony Tornado não tem por que ele arriscar, ele pode muito bem só continuar fazendo o que ele tá fazendo ali, que é abusar desses normais. Muito paciente! Exato! Nossa, último bait de bush por parte do Japo. Tive que me montar rapidão aqui, mas... Defendeu, cara, tudo. Muito boa. Exato. Tony Tornado que tá se mostrando mais paciente, né? E o Japo, ele tá, assim, operando um milagre. Ele defendeu bem as ganhadas do Tony, só que infelizmente tomou um antiaéreo ali. Que é uma das maiores fontes de dano da Mary, né? O melhor starter dela, eu acho. Um dos melhores. Levou um round agora, mas assim, o Japo tá mostrando que tá vindo pra jogo, assim, não tá se deixando abalar. Mas enquanto eu falava, nossa, tá entrando a infinita da Mary. Esse JC dela, que é esse turbilhão com a persona, é muito difícil de punir. De Lissé, então, é mais ainda. Nossa, ótimo bait de bush agora por parte do Japo, obrigou o Tony a burstar. Esse clash. Tá usando os discos pra tentar dar algum tipo de clash com o olho que o Tony Tornado tinha setado antes, né? Encaixou o hit agora, mas não vai levar pra muita coisa, porque é Shadow VC. Só que assim, ó, chances. Agora o Japo tem um diferencial, ele tem o Shadow Burst ativo. Precisa de um hit só. E já não tem mais. A Mari na chuva faz... Ah, não, mas a Mari tá recuperando vida. Assim... É... Se já não tivesse difícil antes, tá mais... Ele errou o tapa! Não importa, né? Drops maiores do que resets aí. Dessa vez entrou o DP do Tony Tornado. Tá fazendo a pressão chata de Mary. Você tem que defender basicamente... A Venzinha tá chegando perto. E o presentinho encaixou naquela gap ali que o... Japo ficou sem defender. 1-0 pro Tony Tornado, mas assim, 1-0 suado. O Japo tá conseguindo responder bem algumas coisas. O Tony Tornado tem que ficar esperto que o Japo pode muito bem continuar se adaptando, né? O galinho, por favor, troca! Eu não quero jogar de Shadow Ted! Por favor! Já era, galinho. Toma. Se ele for eliminado nessa, Shadow Ted não faz... Shadow Ted no torneio de Boss Mode. Let's go. Não, você vai jogar de Shadow Ted no 15 normal, galinho. Isso é normal. Se você quiser pegar no de Boss Mode futuramente, você pode pagar. Mas no normal, pelo menos um torneio inteiro, você tem que jogar de Shadow Ted. Era o tratado. Olha o Japo, coitado. Ele tá sofrendo. Quando a gente fala incríveis 1.200 de dano pra setup, só que ele já tá onde ele quer, o melhor lugar pra ele tá, que é com o inimigo no corn. Ele pode ficar lutando esse mix de low e overhead. E o Tony Tornado sem burst não tem muito como reagir. Usou o DP na boa hora ali, o Japo não quis baitar, né? Preferiu comentar o mix-up ali. E agora, o jogo tá todo pro Japo, ele não tem por que se arriscar. Se ele quiser jogar lane de alguma forma, com essa boneca ele pode. Nossa. DP não, grab pegou, ele levou pra conversão, só que tava um pouquinho longe pra continuar. Só que foi o suficiente pra quase igualar a vida. Agora, nesse DP wifado do Japo, ele teve que gastar um burst, senão ia tomar a ofensiva do Tony, que provavelmente levaria pra morte. Bom uso dos discos do Japo, tá impedindo um pouco esses projéteis da Mary. Boa entrada agora, mas o burst do Tony tá voltando. Encaixou um 2A ali, obrigou o Tony a burstar. E a Life Lead tá com o Tony, então ele não tem por que ele ir pra cima. Ai, encaixou o overhead, bom bait de burst agora, levou. 1-0 nos rounds pro Japo. A pura figura do homem carregando a rocha ali contra a montanha. Quem é Sísifo perto de Japo? Exato. Japo então com a pressãozinha ali de Shadow DC, passando no meio do roll, acabou tomando um stand em low.
que é o 5A da Mary. Roubado. Não. Nossa, drop por parte do Tony. Infelizmente ali. Quer dizer, felizmente, né? Quero ver o Japo jogar mais com isso aí. É. E agora a gente tá em neutro, né? Já por conseguir encaixar um hitzinho que não levou pra muito, ele pôde dar o scanner só. Só que assim, a life lead tá toda pro Tony Tornado, né? Então o Tony não precisa se esforçar muito. Quem tem que correr atrás agora é o Japo, que tá conseguindo. Encaixou um hit ali, só que não... Acabou dropando um pouquinho do confirme. Defendeu bem a OE. A OA, né? Eu nunca sei falar certo o nome dessa porcaria de mecânica. O Bush do Tony Tornado já vai voltar. E o Japo, ele tem Bush. Então, se ele conseguir achar uma abertura, ele pode usar o Shadow Bush, que não vai matar, mas vai passar a life lead pra ele. Bom Bush agora do Tony Tornado. Não quis deixar o Japo combar ele. E, é, nesse recazinho de persona, o Tony Tornado leva o round 1-1. Só que 7 points pro Tony Tornado. Hein? Só que agora a vantagem é do Japo, que tá com o Bush ativo. Tá fazendo a precisão de stag. Tony Tornado tá bem mais paciente agora. E foi só eu falar que ele deu um DP. Mais um DP. Não vou falar mais nada. Pressão por parte do Japo de novo. Ai, o DP entrou de novo. O presentinho tá na tela, então o Japo teve que recuar, senão ia tomar o hit ali. Só que nessa abertura, o Tony vai pra combão. 3 mil. Preferiu não terminar pra não deixar... Ah, ele não tem Awakening ou... Isso, não tem. Ah, é, tá, as versões, inclusive pra galera nova aí que tá jogando e tal, os Shadows, pra compensar eles terem essa mecânica de burst diferente, eles não têm Awakening, né? Eles já têm os Supers liberados e tem um buff de 1000 de vida. Só que quando eu falava, entrou o DP ali. 2-0 pro Tony Tornado. Leffer, não é Loser Semifinals, é ainda na fase 3 do Top 8. Isso. A gente tá na fase 3 ainda, que atrasou um pouco, acabou que coincidiu muitas partidas minhas do Jeffo cair iguais. Mas ainda assim... vamos ter Kawan e Tony Tornado, a Azu e o Pala. Então, Leffer, a Azu vai jogar logo menos. Se bobear, a próxima partida. Isso, eu acho que dá pra fazer a próxima. Se o Kawan não se... É, se o Japo, na verdade, né, não se importar de... Não, peraí, eu confundi. Agora é o Tony contra o Kawan. É, 2-0, né? Isso. Então o Tony avança e dá pra fazer da Azu contra o Pala agora. Pra... Quer ver com o Tony pra ele não esfriar? Deixa eu ver. Vê aí. Que daí depois a gente faz a Azu, ou senão a gente pode fazer Azu e depois Tony e Azu de novo. Azu Pala e Tony Kawan. Ué, eu acho que dá pra fazer Azu e Pala, porque o Pala já tá um tempo sem jogar ele. Verdade, Azu. verdade. E já marca eles. Beleza, deixa eu marcar aqui então. Azu e Pala, por favor, compareçam à sala. Lembrando que a gente ainda tá na, ainda é FT2, né? Eu tô com medo de tentar arrumar a chave pra mostrar pro pessoal e, tipo, o TSH bugar. Ah, nem se preocupe com isso. Chances. Qualquer coisa eu posso fazer um live report aqui. Tururu! Oi. Aê, a galera entrou. Tô fez. Todo mundo aí, Inverte então. Vai placar. Acho que vai ser um bom jogo esse. Vai ser um jogo bonito. Eu lá, também, acho. O Haddad, ele meio que faz parte do que a Labrys quer fazer, só que melhor. É, infelizmente a Labrys é meio sofrida nesse jogo. Ela tem botões gigantescos, não me leve a mal. Que... Eles são lentos pra caramba, velho. Tipo, eu já joguei um pouco de Labrys, dá pra sentir a situação. Você fala, qualquer outro boneco ali teria pego o botão porque é lento demais. Sim, é, ela tem isso. Eles acham... Assim, não tem mobilidade, né? A movimentação dela é normal,
Ela não é nem muito lenta e nem muito rápida, assim. E é o que o Japo falou, ela tem botões lentos. Só que a Azu tá fazendo valer, ela tá encaixando os hits, conseguiu um AOE, uma boa conversão pra Machado Amarelo. Bom burst do Palagora, não quis dar nível de Machado pra Azu. Hit Riser, exato. Hit Riser e Awaken, então Fala tá no melhor momento do boneco. Só que a Azu fez o especial dela, que é Grab Super. E o Fala devolveu com DP e Magatsu Mandala. Tá com todos os buffs, só que tá sem vida. Ai, dropou um Ender, não! Ai, nossa. A Azu dropou, só que o Fala... Não sei se ele tava machando ou se ele achou que já tinha acabado o round e tomou o overhead do finalzinho da string ali. Bom, roll agora pra caixa de Fala. Vai fazer as rotas otimizadas do boneco. Essa rota é muito linda, cara. Vai tomar no cu. É muito da hora mesmo. Essa rota não tem direito de ser tão foda quanto ela é. Esse é o cara que me fez querer jogar Yadat, mas falando em pessoas... Azu mandando um combo ótimo de levels agora, pegando esse starter aí no One More Cancel. Dropou o Enderzinho ali, mas já se fez valer porque tá com o machado no vermelho. Qualquer hit, tava muito alto pra confirmar ali, se fosse counter pegado. Bom JB. Azu tá com burst e só tá sem barra, né? Enquanto o Pala tá sem card de persona, sem burst, mas tem barra. E o OMB? OMB vai matar. Matou. Que ótima conversão. Ela Exato. Sabe jogar contra a Dasha. Sabe, a Azu sim, tem bastante experiência no jogo de forma geral, né? Ela sabe bem como todas as matches que a gente viu ela jogar, ela tá se comportando muito bem, assim, tá com as respostas certas. O mix da Lebres ela tá fazendo, né? Tá fazendo aquela sujeirinha de usar o autocombo pra OMC pra fazer um 50-50 com low overhead. Ela se adapta também, contra o Japo até, eu vi ela mudando a rota conforme o nível do machado no meio do combo. Então, assim, tá jogando bem demais. É, então dá pra ver que também joga o jogo faz tempo e também joga com o personagem faz tempo, né? E ela Sim. fez aquele combo ótimo. Por mais incrível que pareça, aquilo ali é chato fazer, tá? Aquele combo ótimo que ela tem no corner. É muito chato isso que eu faço de balada desse. Ah, não, total. Eu dei uma bonecada com ela. Quando eu iniciei o jogo, eu achei meio chatinho mesmo. Nossa. Fala encaixando os hits milagrosos ali. Vai pra aquela pressão de Adacha que é chata de sair. Ainda mais a Legends normal que tem o DP que é guard point, né? Então é mais fácil reagir ao negócio. Centrou guilhotine, combos. E conversão. Cara, esses bagulho da que a Legends seta a persona pra porra pra ela é um bagulho que é difícil de fazer, né? Sim, eu só imagino. A Azu ali tinha conseguido o machado vermelho, só que como o Fala acertou o hit, foi pra amarelo de novo. Ai, dropou o follow up. Mas não importa. O homem é brabo, ele faz de novo. Cara, uma coisa que eu não entendo é como o Pala consegue fazer o follow up. Ah, mas é safe. E DP. O Pala tá nem aí. Mostrou uma a melhor opção possível. Cara, uma coisa que me dá medo em todo player de Haddad que consegue fazer isso é converter do Hit Riser Light, cara. Aquilo ali é impossível, mano. É uma gap muito pequena, né? É possível porque o Pala faz. Isso é verdade. O homem é bom, não tem o que fazer, não é? Ah, ótimo coração. Mas essa partida tá muito boa de assistir, tá? Demais. Ambos os jogadores estão jogando super bem e tem um ritmo bem... meio frenético, né? Às vezes, em momento nenhum, fica um pouco recuado. Ela vai pra cima, vai pro grab, ó, de novo, ela acertou dois já. Tá com o machado no vermelho. De levers, porque você precisa do máximo de tempo com o machado up, né? Então... Sim. Qualquer situação que você tá defendendo ou tomando hit é machado a menos pra você. Total. Tem que principalmente fazer esse bom uso de grab que ela tá fazendo. Porque a boneca em si, principalmente sem barra, né? Ela não tem muitas opções pra abrir o oponente. Ó! Oh, nossa! Bombasto! Bombos! E vai pra super, vai dar mais dano ainda. E 6k de dano e você morre? Meu Deus! Eu vou embora! Eu vou embora! 700 a Azu mostrou que, assim, todos os elogios possíveis. Fiz a rota. Sim, paz, fala.
incrível e eliminou o Pau aqui. 8.700. Usando Onimor Burst. Usando o buff do Machado Vermelho. Nossa, que combaço! É pra isso que eu venho assistir esse camp. Quero combão! Nossa, bom demais. Props pra Azo aí, que no combão levou... Eliminou o Pala, que é o nosso herói aí, aposentado, que voltou da aposentadoria. E mandou ele direto pra outro plano terreno. Cara, 8.700, cara. É dano, a boneca é dano no Duff. Pega o hit com o Azeroth e acontece. Eu tô falando, os bonecos que não existem são Shadow Risa e Shadow Ted. De resto... Nossa, cara. Tudo é possível, realmente. É props pra Azu, jogou demais. Pala também. Só que assim, a Azu... se diferenciou agora. Eu tô espantado até agora, galera. Aí foi o momento Sages completo. Ainda tive dúvidas, quando eu vi, tá, vai levar pra super, pensei, não, vai matar, né? Scaling e tal, começou com buceira. Que nada, filho. Machado 8.700. Tome. Bombos. Azul avançando, então, e agora a gente tem Kaoa contra Tony. Se eu não me engano, no último Willow Kill que teve um combo de Labris que apareceu lá. Que deu quase o mesmo dano. É um dano o negócio, cara. É a boneca da... É isso, vou mandar esse clipe no próximo Willow Kill. Dane-se. Por favor. Foda os Sejas, foda-se. Cada um de nós manda. Aí como vai ser cada um com um elemento totalmente diferente, ele nunca vai suspeitar. Verdade. É, eu já mudei ali? Pera. Já... Eu mandei linkzinho ali embaixo, qualquer coisa pra mim. Cara, esses combão de Labrys são um dos motivos que eu queria começar a jogar de Labrys. Infelizmente a boneca é pesada demais pra mim, velho. Meu amigo. Nada. Mais pesada que Shadow Resale. Não, pesado no ombro é outra história, amiguinho. Ninguém. Pesado no ombro já é outra história. Nossa, cara, não. Eu fiquei muito triste quando como é que fala? O Super não matou, cara. Eu falei, mas nem fudendo, mano. Essa 3.800 foi muito triste aquilo ali. Que eu vim embolar pro outro Super, falei, cara, não vai matar. Se fosse qualquer outro boneco, matou. É. Aproveitando, então, temos aí o Sonic Rider de Yosuke normal contra o Tony Tornado. Sonic Riders aí tá jogando muito bem, a gente jogou mais cedo, me eliminou, o cara joga bem. Ele, uma coisa que eu gosto muito do Kaoan é que ele dá muito air grab, que é uma coisa que eu não vejo o pessoal no geral usar. Eu vejo mais o Mish usar, às vezes o Japo usa, mas é uma opção muito boa. Dele, inclusive. É bom demais, cara. Ixi! Desculpa, galinha. Ainda bem que o Galinha avisou, vocês estavam vendo a versão mini, que é a versão de GBA. Exato. Não, é o port pra Switch, velho. Que é basicamente a resolução do Switch portátil. Cara, eu tô falando, se o Kaoan treinasse combos nesse jogo, ele não ironicamente seria 3 vezes melhor que eu. Esse cara só não quer treinar, ele é um rato. Ai, entrou... Nossa, deu o Bush do herói. Vai pro Sukkage agora, vai pro Sukkage. Nossa, burst horrível do Tony Tornado. Só que ele tá com tanta vida. Ó, o air grab entrando. Meio que não faz tanta diferença, né? Nossa, e o Yosuke entrou mata. Agora. Ai! E ótimo, Stagger. Sim, fez certinho ali a pressãozinha com Persona. Pegou o Tony Tornado, provavelmente tentando ir pra frente, né? Usando os botões de Persona no ar ali, Tony Tornado. Última entrada agora por parte do Sonic Rider. Ele tá ficando muito Sonic mais no chão do que nas outras partidas. É, isso sim. É verdade. E assim, eu acho que é uma boa até, porque é muito difícil tu disputar botão contra o JC do Adachi.
É, isso é uma coisa que eu aprendi do pior jeito possível. A Warren entrando, não vai levar pra muito, né? Nossa, dropou o combo pequeno. Né? Eu acho que se o Adachi carregar o Zil, o Yosuke consegue correr até a cara do Adachi e bater nele. Sim, eu acredito que dê. É que mesmo assim também o Yosuke consegue dar airstall no o suficiente pro Zil acabar. Ai, não, só pedrada. Boostei daí, Kakawa. Não! Bom combo, partido com o Tony. É, um ótimo combo, foi uma ótima rota ali, a rota mais padrão de ping-pong, mas foi feita bem, foi acerto bonitinho. Exato, o Tony tá com umas rotas melhores, inclusive, comparando com as do campo passado. Eu gostei muito daquele, entre aspas, stand que ele tava fazendo com o JC da Nossa. Da Mary. Tá porra. Caramba, acho que foi o Miss Input, provavelmente. Provável. Eu tava esperando, talvez, o 5C pegar ali. Cara, olha esse botão, cara. Tem um imã nessa espada do Magatsu Zanagi pra esse 5C que é inexplicável. Olha, Tony Combo fez o simples, que óbvio que vale, né? 3K com isso. No corner, só que o Kawan tá sem medo. Ele tá fazendo certo, assim. Ficou bem... Não preferiu, o Super preferiu ficar mais perto, né? Mais um recovery da Kunai. Vai pegar agora nesse 5C. Botão esse que eu acho assim. Botãozaço. Cara, esse eu acho que é eu não jogo faz tempo com o Haddad, porque provavelmente eu ia concordar com você, cara. Pra ser bem honesto mesmo. Ele pega. Assim, ele pega muito longe. E é meio esquisito, dependendo do boneco que você tá, de interagir com isso aí. Porque se for ter trade, vai ser sempre favorável ao Haddad, assim. De experiência própria que eu tive jogando contra esse boneco. Só que ao mesmo tempo, se você defende o 5C, tá mais suscetível, né, a Neta. Vai ter que adivinhar qual que vai ser a maluquice que o Tony Tornado vai fazer. É, então, tem esse pequeno detalhe também que... Também que o... É que o Agatha, ele vai muito mais pra frente do que o Haddad, tá ligado? Até fica difícil meio que... Sim. Contestar o negócio, sabe? E também porque, como o Persona Normal, tem o tracking do Persona, né? Então, ainda assim, é ainda meio torto ainda. É, dá pra fazer... Uma coisa que o Pala fazia muito era o displacement do... Justamente com esse 5C, assim, pra catar botão e tal. Então, ele naturalmente dá um dano. É, então, o pessoal faz bastante isso mesmo, o pessoal mais experiente de Adachi, eu não faço porque eu tenho medo. De vir um ser humano voando na minha direção. Eu falo, nem medo, vou poder te dar medo esse JC. Sim. O Tony tá errando um pouquinho do safe jump ali, mas não tá fazendo tanta diferença agora. Boa é pistola aí, é. Safe jump não existe muito. Essa é verdade, é DP em counter, esqueci desse detalhe. Que isso? Não puniu o Burst. Pois é. O Burst ele fica off-ground e o Kawan acabou usando aqui no comando de dash do Yosuke. Meu Deus, o que aconteceu? Cara, se eu falasse que eu entendi o que deu na tela, eu estaria mentindo, galera. Eu só vi a vida dele apagando. É, Tony Tornado apertou alguma coisa e matou ali. Ele terminou o combo de... Ele caiu atrás do com bola, eu não entendi nada. Nossa, o Kawa tentou um AOE ali, meio sans. Que a ideia é boa, inclusive, o AOE ele... Ele consegue tankar tanto o Zio do Adachi como o da Elizabeth. Descobri da pior forma também. É a vida, né, cara? Às vezes nós temos o privilégio de aprender pré-tanções, vai. Nossa, enquanto a gente falava, tá o jogo mais feio da face da Terra, que é o Kawan no chão, o Tony Tornado pulando e abusando dos botões do personagem. Ai, boa reação, Sonic Riders. Teve a disputa de AOE ali, o Adachi ganhou, né? Eu ia falar que não cancelou em Super, mas eu esqueci que ele tava sem Persona. Cara, o Tony Tornado tem Nick, nossa. Pegou... Ó, galera, exato. Não sei se tem gente nova vendo, caso tenha, fica aí de dica. O DP da Adachi, ele é overhead low. E ele sempre dá os dois hits, assim. Então, o entre aspas correto a se fazer nessa situação é se você acha que ele vai dar o DP, você dá um roll.
é o mais seguro a se fazer. Que nada, defende... defende os dois. Porque assim, mesmo que você defenda os dois, ele pode cancelar o DP em Super. E fun fact, em Awakening, um bagulho bem engraçado chamado Mangatsu Mandala é safe on bot. Uhum. Sei, você toma um DP que é um mix e o boneco pode ficar safe ainda. Mas, se você fizer a leitura do roll, dá pra punir. Só tem que fazer, galera. Essa é a parte difícil. Mas props pro Sonic Riders, pô, jogou bem demais. Chegou longe dessa vez. Sim. Cara, eu tô falando, eu quero fazer esse cara jogar mais esse jogo, mas ele não quer. Ele é hate. É o que eu ia falar, você tem que puxar a orelha dele pra ele aparecer no matchmaking, labar umas rotas. Nossa, não, eu falei pra ele um monte de coisa. Até, pra você ter uma ideia, ele chegou nesse negócio, ele não sabe até hoje a rota de J2 Severo Counter. Pô, aquela Sonic Riders, aí não dá. Esse é cara joga bem, ele só não quer. Vocês marcam o pessoal? Claro, a gente vai rodar o que agora? O Tony e a Aro, Azul. Beleza, então, aí dessa a gente vai pra Winners. Pô, mas na humilda, velho, eu quase fui pro mundo ruim, mas depois desse torneio aqui, eu desisti de Shadow Race, pelo amor de Deus. Eu tava gostando do boneco por um tempo, eu falei, caraca, é divertido. Aí eu vi aquele pixel de vida, eu falei, não quero mais não. Acabou, mano. No way. Não dá, não tem por que sofrer já, pô. Eu já joguei com 3 mil top tier e o boneco que eu mais labei de todos os bonecos que eu joguei sem ser o Yosuke foi fucking Shadow Risa aí. Ela tem combo pra aquele minigame de ritmo, tipo, que dê pra combar? Sim, mas assim, e se eu falar que aquilo dá dano, eu vou estar mentindo. Tipo, o dano overall, tipo, eu consigo dar 5k de dano com ela? Eu consigo. Mas é só no corner e é isso aí. Nossa, que tristeza. Tipo, a média de dano do DDR é tipo 4 mil, eu acho. Eu vou ter que mudar o ícone do Tony pro Adachi. Pois é, Tony Tornado puxou aí o Adachi de novo. Tá certo, acho que é melhor nessa matchup. E a gente tem a Azul que, meus manos do Brasil me perdoem, mas estou torcendo pra ela aqui. O combão ali foi como? Dali? Foi, não. Converteu todo mundo, galera. Quem o Projeto Shorts tá up ainda, Francis? O Projeto Shorts ainda tá up? Ah, é só pegar os clipes e mandar. Eu tô esquecendo de gravar eles. Ah, dá pra fazer no YouTube também qualquer coisa. Uhum. Posso clipar depois, inclusive. Aí, partidaça, então. Tanto esse DP agora como mix de overhead. Exato, muito forte. Tem muitas utilidades esse DP. Além de tiltar a gente. Cara, ótima disputa da Azul. Ganhou do 5-6. Ai, olha o DP entrando de novo. Uma coisa muito comum do Tony Tornado é ele pegar esse momento no J2D que ele larga você e depois ele dá DP sem o impacto. Sim. Boa rota agora. Já um nível do machado, vai agora pro laranja. Nossa, ótimo 2B. Machado no vermelho, qualquer hit mata. Ai. ZK. É, então, ótimo, 4A eu acho. Ou é o 5A? Acho que é o 5A, né? No qual? Ali da. Que ela encaixou agora nesse. Ó, nesse ela não tem 4A, ela só tem 5A. Mas... Ah, tá. Então 4A eu acho que é no tag, deu uma confundida. Não, 4A eu acho que é da Shebers, enfim. Eu não sei, eu nunca encostei na Shebers, só na Stabbers, então é a vida. É muito boa. Tem que dedicar tudo pra ela, mas vale a pena. Enquanto a gente fala. Sim, eu sou muito fã de Puppet, assim. Vou aproveitar que a Azul tá combando e vou falar, ó, galera. Joguem de Puppet, nesse jogo todos são fáceis. Ixi, Maria. Stumblezinho foi. Tentou ir pro com. Nossa, que estranho. É, tô achando displacement ali no 5D. Ótima reação por parte da Azul agora. Manteve o nível do machado, né? Então, deu pra ver que tava na beira da beira.
A gente perdeu o nível do machado que não pô. Mesmo que o super do bicho ele costuma upar o nível do machado, é por isso que as tá muito máximo. Ai, dropou o combo. Se não, eu acho que era morte porque o Tony tava em Nega aqui. Nossa, ótimo 2B. Que e sujo! Ótimo. Nossa! É isso, galera. Fez o certíssimo aí. A Azul fez o mix mais sujo da boneca. É o que tem. Da hora. Exato. É, assim, acho muito difícil alguém defender isso aí, de tão rápido que é. Eu tomei umas 5 vezes isso. É true mix aquilo ali. É questão que você tem que gastar 50 de barra, mas é true mix. Exato. É 50 ou 50? É 50. Exato. Outro motivo pra vocês não jogarem de Stabbers, por favor, não cometam o mesmo erro que eu cometi. Ih, trocou de boneco, hein? Let's go. Tony Tornado abdicou da Dash e vai tentar Mary, que é outra boneca dele, né? Assim, pode ser que faça diferença, mas eu não... Acho que dava pro Tony manter o Adash, de repente. É que do jeito que o Tony joga de Mary, eu acho que aqui é mais vantajoso. Porque o jeito que o Tony joga de Adash funciona contra pessoas específicas, sabe? Sim. E, tipo, eu acho que isso também conta personagens específicos. O Lebrus eu acho que não é um deles, principalmente do jeito que a Azul joga. Justo. Cara, é, a gente já tá vendo essa diferença agora, né? O Tony tirou o burst dela, conseguiu duas ótimas entradas. E não quer dar momento pra ela. O primeiro early burst do Tony. Bom pickup agora. Yellow combos, mas não tem problema, porque a Azul vai aproveitar pra pegar esse dano e nível vermelho no machado. De novo, é um bagulho que você vê a diferença de players que sabem o que estão fazendo pro level. Normalmente quando eles usam esse super pra buildar e manter o machado o mais alto possível. Ai, ele tentou de repente fazer um bait de burst ali, só que apertou alguma coisa, porque o Tony deu um delayzinho pequeno pra dar o DP. O Tony tem que tomar cuidado com esse JC aí, porque contra esse 2B da Lerbus, ele é lento, mas é um perigo e meu amigo. Sim. Pegou agora o Tony apertando o botão de persona ali com o 5A. Stand low agora por parte do Tony Tornado. Não leva pra muito, né? Mas a Azul também não quer defender. Defender Mary dá medo. É tipo um low budget Minazuki, que assim, sabe? Sim, com certeza. Ela tem um stand low, tem esse jogo chato de Kick Throw, né? Bom reverso agora. Leva pra combo. Nossa, ótimo setup. Obrigou o Tony a bursar ali. Obrigou não, né? Na verdade o Tony quis buscar pra justamente tentar levar o mais rápido possível. Então ele não quer dar esse tempo. Quanto mais tempo a Lebris passa no neutro... O problema de Lebris é que quanto mais tempo você fica no neutro, mais tempo você teoricamente tem desvantagem. Ah, sim. Porque os níveis de machado vão caindo, né? É, exato. Claro, é bem mais devagar do que você... Tomar hit. É tenso. Não, é complicado, é uma boneca que... É uma disputa contra o tempo, assim. Nossa, vai dar muito dano. Foi o antiaéreo da Mary. Vai dar os 500 com aqui, agora. Bom pickup agora do JB. Vai fazer seu capzinho. O Low entrou. Mais um setup. Outra coisa que também é uma coisa que eu achei muito... Que eu não fazia na época que eu jogava de Lebrus, acho que a Azul tá fazendo muito, é usando esse orb da Lebrus. Sim, é muito então, forte. Se a pessoa te deixa setar isso aí, é um... muito grande, mas outra ajuda muito grande é esse e normal de persona que vai levar pra dano. Matou. Meu amigo, não pensei que matava. 4.600, ótimo confirme por parte do Tony Tornado. Então, eu não sabia se matava nesse primeiro, porque eu sei que dá pra fazer double super, não sei se era dessa rota. Mas, cara, que paulada. 4.600 nesse superzinho. 1-1, né? Tony Tornado mostrou que realmente a Mary fez a diferença trocar o boneco. É a main dele no final do dia, né, cara? Exato. Tem uma coisa que importa mais que mil nesse jogo, é o seu conforto com o boneco. Então... Totalmente. Ainda mais no Persona, que
te dá uma liberdade pra jogar com o mesmo boneco de várias maneiras, assim. É, então, e também porque eu acho que nesse jogo, assim, se contra jogando contra Yukari, você não tem, tipo, uma matchup que é, tipo, 100% injogável. Sim. Então... Tá no microfone aqui sem querer, mas... Tony tornado com a opressão no mil. Nossa, bom tech. E ele burst de novo. Agora foi um burst assim muito bom da Asa, porque deixou o Tony no corner. Nossa! O tornado deu o azar ali da Asa, tá bem espaçada. E ela tá com o machado vermelho. Então agora é a hora que dá medo. Sim, acabou perdendo ali. Ai, ótima utilização do Chain Knuckle ali, velho. Quebrou a Kaguya pra não deixar o Super rolar. Sim. JB entrando e vai matar. Ai! Pegou meio estranho e mandou a Mary pra costas da Lebres, mas não importa. O Tank Tornado deu um DP no ar ali. E a Azu tava esperta e puniu com 5A. Só que assim, a Azu tá com machado vermelho. É isso, lembra que o machado vermelho não importa o poder. Feito, ó. Levou pro knockdown. Vamos descer agora pro parte do Tony Tornado. Nossa, ótimo. Não. Guilhotine entrando. Tentou um mix ali. Nossa, Gold Burst agora pro parte do Tony Tornado. Bom DP, tá usando esses projéteis aí da Mary pra fazer a rota com o AMC. Empurrar um pouco dessa barra, né? Tá. Sim, certíssimo. E vai trocar um tempo. Pois é, ali a Uzu não... A Uzu não tava tecando, então tomou o super amarelo. Nossa, vai matar. E matou a novinha. Exato, boa... Boa rota do Tony Tornado. Usou bem ali os itens EX na tela, pra não dar muito espaço pra Azu responder. E agora a Azu tá numa situação muito complicada. Os rounds estão iguais, só que o burst dela vai demorar muito pra voltar. Enquanto o do Tony tá quase aí. É, então tem esse problema, principalmente que ela caiu agora com o machado verde. Tem que escalar de volta, tem que pegar aquelas barras pra aumentar o nível, mas o Tony Tornado não tá deixando, e combo de olho. Combo com olho, vamos ver qual que vai ser o... Ele mata Morte? Aqui. Meu amigo, que round. Nossa, brabíssimo, Tony Tornado levou aí então. Com um comeback com a Mary dele, ótima awareness ali na rota. Combou certinho com o olho, acho que é a primeira vez que eu vejo alguém usar o olho no corner pra combar. É, eu nunca vi também. É 2-1, então, pro Tony Tornado, que pra avança. Alguém, então, pra alguém que falou que não lava a rota... É, Tony Tornado tá escondendo as coisas aí. Mentiu. E na carona, assim. Tony Tornado escondendo o jogo. Era 2. Não era? Isso, é 2. Aí começa a ser 3 na Winners Finals. É, Losers Finals. Losers Finals e agora também Winners Finals. Então, GG's aí. É... Tony jogou muito bem e a Azu também. Pô, fez combão, jogou bem demais contra várias matchups que não são muito favoráveis pra Lebres, né? Esperamos ver ela participando aí dos próximos. Jogão. E agora a gente vai pra Winners. Agora o Tony Tornado vai dar uma descansada e a gente vai ter Miffy contra Galinho Massa. O ícone do Galinho. Tem certeza? Ah, tentei. Galinho, apareça. Ai, cara. Pelo menos eu vou fazer o chance de usar o ícone da Shadow Risk top 8, pelo menos. Tá valendo. Eu acho, né? Eu peguei top 8? Eu peguei top 8. Então a gente vai ter aí basicamente um clássico já no 15, né? Que é o.
Estamos tentando, Leffer. Estamos tentando. Já tá conflito. É, acho que dá pra dizer que já tá confirmado, né? Galinho vai ter que jogar de Shadow Ted no próximo. Ele falou que ia. Só que enquanto isso, ambos pegaram personagens que a gente não tava vendo aí. Quer dizer, o do Galinho na verdade a gente viu, mas o Miff eu acho que na stream é a primeira vez que ele tá de Irice. Nos últimos dois campos, inclusive, o Miff tá dando uma pausa nessa Irice aí, nos últimos campos. Tá certo, porque das que a gente jogou e eu vi ele jogando, assim, o Narukami dele tá muito on point, assim. Só que a Arice dele, pelo que ele tá mostrando, não tá atrás também. Tá fazendo aquela pressão chatíssima da boneca, obrigando o Galinha a defender. Nossa, ele deu... Um e B. Exato, nos três hits do Magarula ali no ar. Galinho tá em Awakening, só que tá numa situação horrível, porque ele tá sem Orgy Mode e sem Burst. Cara, você tem uma variável que eu nunca vou entender, que sempre vai acontecer em algum momento quando o Galinho está jogando de Aegis, é que ele sempre vai tentar ir pro Extreme Orgy Mode e eu não sei porquê. Cara, esse install é uma bosta. Não, tipo, é fucking useless. Ele só faz pelo meme. Ele se jogou. Ouroboros. Galinho se jogou no super de projétil que fica em volta da RC ali. Perdão a todos os viewers que perderam uma parte da visão com a tela ficando branca. É verdade. E agora a gente volta pra situação de neutro. Que, pô, o Galinho encaixou o hit que ele queria. Tem Orga Mode, errou o mix. Orga Backdash, Orga Backdash. Brabo. Mais um confirmzinho. Agora ele desativou o Orga pra recarregar um pouco da barra que ele já tava ficando sem. Nossa, ótimo air grab. Ai, deu um DP no nada, mas é difícil de punir. Esse JC traiçoeiro, um botão ótimo. É um botão maravilhoso. Não sei se ele matava ali. Não, ele matava. E ele fez o Galinho Special. O Galinho Special, player de Liz, quando ele tem um DP cancelável em Super. É o sonho do Galinho. Nunca vai passar a oportunidade, principalmente um Super que é unblockable. Sim. Isso aí, galera, tem que agachar. Exato. E ficar em pé toma, é uma porcaria isso aí. Porcaria de levar, na verdade, né? Enquanto a gente falava, o Miff botou o Galinho no corner, que já virou a situação pra ele. Miff agora que vai ter que defender os mix-ups do Galinho. Meu, que isso? Metralhou nada. Super quem são no Ouroboros agora pra manter essa pressão e não ser punido depois daquele DP. Boa paciência agora do Miff. Saber que o Galinho podia cancelar ali pra Super de novo. Mas aquele fundo foi traiçoeiro, ele podia ter tomado que aquele super ali é um grab. Então... Sim. Galinho usou agora os mísseis EX pra tentar ganhar um espaço de tela e abrir o Miff. Nossa! Ele baitou o Burst, só que ele ficou sem Orgy Mode pra ir atrás do Miff. Acabou bem na hora. E nisso o Miff leva 1-0. Galinho está preocupado com a minha Risa cansada. E Shadow. Aí jogando contra uma Risa de verdade, veja a situação. Será que ele muda ou ele insiste na Aegis aí? Então, eu não fiz nenhuma aposta com ele em nada. E também porque eu não tenho nada a perder. Eu joguei quase que mudar desse jogo, né? Ele ia mudar pra Shadow Ted. Eu vi. Galinho, então, insistindo na Aegis aí. Tá certo. Eu não acho que a boneca em si que fez a diferença ali. E o Miff é só... Só o Miff não puxa essa Risa, então... Acho que é um pouquinho de falta de costume. Sim, total. E é uma boneca muito chata, né, de se defender. Principalmente o Miff, que ele é labadaço, assim, ele tem certinho... As rotinhas de mix-up ali pra te levar, e ele ganha muito no cansaço. Ele tá sempre usando esses botões JB, sempre tentando, às vezes, pescar um bush, alguma coisa. Enquanto eu falava, o Galinho não defendeu um botão do Miff até agora. É, então falando em rotas, vai pra rota ótima agora com o Super, eu acho que não mata ou mata.
Não mata e usa o Rage agora! Tentou um grabzinho ali, mas não precisa de muito. Encaixou o projétil no ar, o galinho apertando alguma coisa. Miff 1-0 nos rounds aí. Galinho tá em choque, né? Galinho tá abalado. Uma coisa que eu tenho que elogiar o Galinho, isso que eu acho que não apareceu muito nesse set, é que o Galinho tem uma facilidade muito grande de converter de hits, os 3 hits aleatórios de Aegis. Sim, ele tem... Nossa, é verdade. Geralmente, quase todo... Se não todo hit que ele pega em Orgrimmar, ele consegue uma conversão nem que seja mínima, o que é essencial, né, pra esse jogo de mix-up da boneca. É, então... Pegou um knockdown ali, cara, de novo esses botões gigantes pegando o Miff no ar ali. Usou a MC pra ficar safe, só que o Miff não respeitou e conseguiu ganhar, pronto. Só que agora ambos estão sem burst. E o Galinho tá numa situação meio complicada, porque ele tá sem Orgrimmar. E aqui ele morre? Claro que morre! Reset. Com esse reset, pô. Galinho provou do próprio veneno. Incrível, Miff 2-0. Tá poucas ideias. É FT3 aqui. Isso. Então tem que levar. O Miff tem que levar mais uma, enquanto o Galinho vai ter que correr atrás do prejuízo. Então, será que o Galinho pega o maior pesadelo do Miff ou não? Poderia pegar, né? Já que é a última boneca ali. Não, não é esse não, Galinho. Não é esse não, Galinho. Galinho, não é esse. É esse, não escuta ele não, é esse. Aí ele pega e ganha. Não, se ele pegar e ganhar, eu vou embora. Eu vou embora. Mas ele não tem labado ainda, ele não tem labado. Se o Galinho pegasse o Shadow Ted e ganhasse, eu ia embora. Eu ia embora true. Nossa, Galinho foi no seguro, né? Covarde, mas tá certo. Pegou a boneca, que é o pesadelo do Miff, assim. Essa boneca... A Elizabeth, que a gente falava que era low tier, mas nessa versão ela tá muito melhor. Galera, eu fui jogar o Persona Vanilla, essa boneca é um... Cara, uma lata de lixo. Enfeitado de Velvet. Porque assim, é muito ruim. Aqui ela já tá muito melhor, né? Os botões dela estão com umas propriedades melhores, o Apple Combo também. Ela tem um sistema de stack do Thanatos. E tem o fator Miff, porque o Miff ele não... Assim, pra evitar essas interações, ele só vai pra frente. Ele tenta pegar toda oportunidade que dá pra não dar momentum pra Elizabeth jogar, o que é o certo, né? Só que nisso ele pode acabar se matando, porque o Galinho gosta desses scrambles. Enquanto eu falo isso, o Galinho foi obrigado a boostar, só que ele tá no melhor momento da boneca. Ele tem dois stacks e matou. É isso, explosão, adeus. Prazer em conhecer você, senhor Ademiro. Você foi de berço. Essa boneca é muito nojenta. E aí, Galinho mostrando a legião de haters que a gente tem da mídia tiro honesta aqui. Canhão antipartículas de vidro. Eu tenho 10k de vida e morro em 2 hits. Tipo... Eu supostamente tenho 10k de vida com alguns bonecos Shadow, mas eu também morro em 2-20. É só não tomar um 5-6, galera. Ah, fácil. É tenso, cara, porque é a boneca que é o maior punish possível. Porque ela realmente, a Elizabeth não tem tanto hits. O Miff conseguiu colocar o Galinho numa situação difícil agora, hein? E matou. Em todos os mix que ele podia fazer, o Galinho caiu. Exato. Pronto. 1-1. Enquanto a gente falava da boneca, o Miff fez speedrun com o Galinho. E tem que aproveitar, porque o Galinho ainda tá sem burst. Então ele vai ter que continuar com esse momento. Bom tech no DP da Elizabeth, que é um grab, né? Vocês podem checar. Não é fácil. Eu que jogo com a boneca, não sei checar isso aí. Eu depois de 1 ano consigo, mas às vezes... DP acabou entrando. Exato, agora pegou o poison. A cada 50 de barra, o status que tu pega, se tu toma o DP da Elizabeth, muda. Nossa, vai dar muito bem. Charme Poison depois Dizzy, né? Exato. O Galinho foi um pouquinho longe, mas encaixou o Greg. Aqui ele mata. Aí ele mata pra caramba. Então, como eu acho, ele não tem como fazer o setup de... Total failure. Total failure. Your face.
Ele deu 3D. Você colocou um enxame pra ele perder as barras. Sim, Smith acabou perdendo muita barra com esse DP do Galinha. Mas ainda tá vivo. O Bush dele tá pra voltar. É, enquanto eu falava, o Galinho fez uma read de pulo do Miff, né? Que se a antiaéreo da Elizabeth contra principalmente essa ARC, só pega se for leitura, assim. Tem que fazer muito antes, não dá pra fazer em reação. O Galinho tende a fazer esses negócios, principalmente em wake-ups, assim, em bonecos mais setup-oriented, ele tende a dar wake-up 2B. Tá certo, é uma opção muito boa. E, pô, Miff mantendo a boneca tá confiante. E tá certo, não tem por que mudar. Ele sabe se continuar no... Se ele continuar com os mix certos, o Galinho não passa. Até mesmo dando DP, tipo... É só não deixar ele encaixar o jogo. Exatamente, era o que eu ia comentar, tipo... A Elizabeth, ela não tem ferramentas pra sair do mix da Arisa. O elevador é uma ferramenta útil? Depende. Ele é meio suspeito, pra ser bem honesto. É. Em golpes que tem propriedade de cross-up, ele não funciona, por exemplo. Então, tá. Contra a RC que tem esse JB dela, é muito difícil de encaixar. Geralmente não pega. Bom jump B. Exato. E o Galinho já usou Mind Charge B pra entrar em Awakening e pegar o máximo de vida que ele conseguir. Bom bust agora, parte do Nymph. É um botão que eu tô sentindo falta do Galinho usar. Sim. Então, o Galinho tá meio... Ó, galera, aqui ele mata. Foi 5k, porque teve o dano do Poison. É verdade, outra diferença do Galinho é que ele sabe fazer essa rota de Magaru e Poison. Sim, são umas rotas meio específicas, porque algumas você tem que ter um número X de espadas para pro Thanatos pegar o status diferente e dar o bounce com o inimigo ali, mas o Galinho tem isso aí lavado e usou muito bem, assim, são rotas chatíssimas de fazer. Então por mais que eu reclame da boneca, por mais que eu tenha um ódio gigantesco e esse maldito sozinho me grab. Fez o Jack. Ela... Safe jump. Menos. Ele podia ter matado, ele tentou um Kaizai. Tudo isso aí... É que o Galinho não quis defender, mas dava pra fazer Burst Safe ali. Sim, o Galinho tá a um mix de morrer, basicamente. Aqui não, por causa do Awakening agora. Ai, meu Deus. Ótimo tech. Usou... Eu ia falar que ele ia usar o ramo pra ganhar espaço na tela, mas... Ficou na metade do... A volta do JB pegou. Eu nunca consigo fazer isso entrar. Que geralmente a pessoa tá antenada e dá um 2B. Mas ali ele pegou o Miff de surpresa. E levou. O Galinho tem uma magia com esse JB, cara. Porque ele consegue dar um lugar onde você, a Elizabeth vai dar um airstall bonitinho pra você falar, e se eu der 2B? Daí você não dá 2B e você morre. É nessa situação só 2B por conta do erro. Infelizmente. Sim. E dá pra fazer cedo, galera, porque é um botão. Ele é um botão, entre aspas, lento. Dá pra correr e dar 2B. Assim. O problema é que a gente nunca acredita na volta do disco. Porque ele volta. Tudo que vai volta. É a lei do universo, né, velho? Ele volta, então você tem que, tipo, tem que ter awareness, por exemplo, se tá longe, de correr e dar o 2B imediatamente. E o 2B da RC não é muito bom pra isso. Bom grab no TP. Exato, nossa. Pegou um scramblezinho ali que tá com poison. Tá tirando um dano do Miff por segundo. Não é muito, né? Mas é alguma coisa. Não é muito, né? Se clássico. Agora, ótimo antiaéreo. Não levou pra muito porque pegou muito embaixo. Beleza. Bom tech. JC entrando, né? Levou. Aqui é a morte. Tem 100% morte, vai usar esse Geodine aí e X pra dar um outro fight. Sim. Nossa, boa awareness do Galinho. Aproveitar pra dar uma trivia da boneca, né? Aquela única boneca do jogo, tirando o Junpei quando tá
no modo boneco de verdade é que ela ganha barra por segundo. Então, ela não tem as propriedades de fazer autocombo e ganhar um bônus de barra, ela vai ganhando por segundo. E a Wake nem isso melhora. Não tem modo que ele entra no jogo. Cara, o Galinho teve uma paciência ali de Buda, que se pagou. Ele conseguiu defender o Gold Bush do Minch. É, o Minch agora saiu vivo daquela situação, mas ia ter uma montanha gigantesca para escalar e não conseguiu. Não conseguiu. Galinho, então, faz o comeback com a boneca honesta. E leva aí de 3-2, manda o Minch para loser. Boa adaptação do Galinho, ele ficou muito mais paciente, deu pra ver ali, principalmente no final dessa partida, que ele não arriscou em nada, ele esperou o Miffy gastar Burst ou tentar dar DP alguma coisa pra responder. E o Miffy também, pô, jogou bem demais, não trocou pra Narukami, que seria, entre os bonecos que o Miffy joga, é o que tem ferramentas gerais mais fáceis pra lidar contra a Elizabeth, né? Tem Ziokar, tem o 5B, 2B, J2B, safe jumps infinitos. Mas a Arisia ali se pagou, foi meio que no detalhe, assim. E agora a gente vai pra losers, então, ver o Miffy contra o Tony Tornado. Deixa eu marcar o Tony Tornado aqui. Eu marquei, eu consegui. Aí. Não marquei a pessoa errada. O modo streamer não trollou chance dessa vez. Sim. Nossa, o Miffy fez um comentário ali que Fear é o status mais idiota desse jogo, eu concordo. Não, concordo pra caralho. Fear ou counter em qualquer situação, você não pode dar tech, por quê? Cara, você não poder dar counter em grab não faz sentido nenhum. Faz, você tá com medo. Horas. Você tem um ótimo ponto, Chance. É verdade. Vamos continuar xingando. Ainda assim, não era pra ter. Tô com medo de ser agarrado, é isso, fui agarrado. É a vida, né, cara? E o Tony agora contra o Miffy, foi de Adash. Depois desse torneio ele começar no arco de Margaret, que foi uma mentira, pelo amor de Deus. Essa boneca é boa. É muito estranho esse problema, mas bom, agora falando da partida, pelo amor de Deus, eu tô falando merda demais. Miffy agora conseguindo essa ofensiva e vai tomar esse DP. D2D agora no Tony Tornado e mais um DP. Mais um DP, o Ifan dali, setouzinho. Ai, não, Tony Tornado machu, 5A ali. Mas LC não leva pra muito, não. É, o DP da Arisia não dá muita coisa, também o Ouroboros ali não ajudava muito. A Arisia pra pegar dano ela tem que ter umas rotas um pouquinho mais específicas. Sim. Assim, preferiu ir pro setup ao invés de fazer a conversão. E o Miffy devolveu com o DP aí. Ai, baita. Meu Deus. Tomou outra. É, o especial da casa, eu tô entendendo. Ó, conseguiu contestar o botão da Dash. Aí ele deu outro MP, não. É, então o Tony Tornado tem esse costume de toda vez que ele dá um botão no Dash e acaba whiffando, ele acaba instantaneamente DP. É, isso é uma mania, que assim, óbvio, dependendo da pessoa funciona. Mas na maior parte do tempo não vai pegar. Nossa, entrou. Dois Is agora, bom switch. É o único low do boneco, inclusive, né? O 2A do Adash é um mid. E pegou o grab agora no canto que converte. Isso é do charme também. Ali, quanto post-frame, esse T-Rex ele é post-frame. Bom DP agora. Pegou o Miffy tentando punir essa tentativa do Tony Tornado de setar o Zio. Miffy tá em Awakening agora, só que tá sem Burst, né? Então tem que. Nossa, cara, olha o dano disso aí. Isso aí é 2300, galera. Como tá em Awakening, o dano é diminuído. Nossa, entrou a OE. Correção, Mendo, é 2500. Caramba, é 2500? É 2500. Meu Deus do céu, cara. É uma pedrada em meio. Nada.
Esse J2D é a maior pedrada desse jogo, cara. Não dá pra dar. Assim, dá pra dar roll, mas é meio complicado. Eu geralmente tomo counter hit. Caramba. É, o Nif tá se adaptando um pouco a essa loucura do seu infernado, que tem uns momentos de loucura ali também. Devolver o DP, dar uns grabs meio inesperados. Tá, ótima pressão do Nif agora. Fez uma sequência de overheads ali que o Tony acabou tomando. E agora o... Mata, será? Mata. Ai, ah, pelo amor de Deus, que boneca ruim, cara! Tony Tornado setou o Zil, só que assim, só milagre. Dá pra fazer? Dá. Mas o Tony Tornado acabou sendo pego ali no especial das luzes. 1-0 pro Mif. É 1-0 ou 2-0? É 1-0, se não me engano. É 1-0. É 1-0. Ah, tá 1-0, beleza. Cara, na moral, esse Super do Tapinha é a maior fraude já produzida nesse jogo, velho. Pelo amor de Deus. É, ele não dá dano nenhum, cara. É muito estranho. E deixa a boneca em rage aí. Não pode nem defender. Fanfet, a versão EX nem dá mais dano direito, velho. Triste. Incrível. É, mas eu não defendo não, que essa boneca é meio complicada. Pega o knockdown, tem que ficar defendendo aí. Tá certo, não pode deixar roubado não. Ah, cara, é a vida, mano. Isso é o boneco da gameplay da vida, tá ligado? Você tem que fazer decisão, se você fazer decisão errada, você morre. É. Isso aí é meio... Isso. Vamos pra segunda partida. Tô entornando, tá mantendo a baixa. Tá certo. Nossa. Já boostou, não quer saber de dar momento nenhum pro mim. Eles são dois players que boostam bem cedo. Pois é. Assim, o Mif eu até entendo porque ele tá com um boneco que o mix up é muito forte e o neutro não é tão forte assim, né? E o Tony Tornado eu não sei, tem uns momentos que dava pra ele guardar o burst. Ai, o Michael Dash não saiu. Exato, acabou errando a rota que é complicada de fazer ali. O Mif já burstou, não vai dar self awakening, né? Tá normal ainda. A Risa e o DP dela tem muito recovery, ela não serve pra dar self-awakening, a não ser que você prenda alguém no Arrow Ring. É um recovery muito grande, isso. Até on week, tipo, ela fica pousando ali por 3 horas e meia. Nossa, o DP entrou duas vezes e aquele matou. Ah, então a Tornado acabou dropando, apertando 5D ao invés do JC. Nossa, que tristeza. Mais no Skin Brawlzinho. Levou. 1-0 aí. Eu acho legal que com o passar do torneio dá pra ver o nosso Brain Rot acumulando assim. Não, total. Caramba. Eu adoro o Tony Tornado, mas eu sinto que eu perco o QI cada vez que eu vejo esse cara jogar de Adash. É algo exótico, eu não vou negar. Eu acho que eu tô todo quinzenal, eu tô falando que a Dash é um boneco que te... Mano, ele te recompensa por jogar que nem um gorila, olha isso, cara. É a vida, né? A gente viu os dois lados do Adash. Agora qual esse torneio? Agora qual te recompensa mais, aí deixa por interpretação do espectador. Olha esse 5C pegando o boneco no ar e ainda dando a conversão completa, né? Que é com a animação do grab também. Mas agora vai ter esse DP deitado pelo Nick que vai pra rota com o danão e direito a setup de novo. Exato. Ai, eu não sei se ele dropou o Enderzinho ali. Bom, acho que ele viu que tava alto demais pra encaixar o 2-3-6. Ah. Não. Dependendo da altura que a pessoa cai. Meu Deus. Morreu? Não, ele foi pra setup. Cara, uma coisa que o Tony Tornado tem que falar. Meu Deus. É o unblockable, né? É o que dizem. Cara, que esse boneco é assim, cara? O unblockable, cara. É low e overhead, no caso. Ô, Nebula, não sei se você ainda tá assim, mas quando eu falei que dava pra jogar de uma maneira meio exótica com o boneco, era isso aí. Você consegue usar o DP de mix, porque ele é um overhead low. Com invul. É tipo, é um mix que te dá invul na startup, cara. Você pode cancelar em super. E quão absurdo é isso, a gente só tem noção do quão absurdo isso aí quando vai jogar outro jogo, cara.
Eu tô acostumado com os crimes de guerra desse jogo. Pra mim tudo é normal. Você acorda numa terça com uma bomba nuclear na sua porta e você fala mais uma terça-feira. Às vezes eu sinto falta dessas sujeiras, tipo, no Street Fighter. Honesto demais o jogo. Nossa, os caras iam chorar muito. Wake up, Shoryuken, cancela em Shin, Shoryuken, foda-se. Cancela em Shin, foda-se, fica safe se o cara defender. Nossa, boa defesa do Mink. Eita, mano. Eu passei que não dá pra dançar. E que esse botão é muito estranho. Foi aberto agora no USB gunshot ali. Vai tomar esse stun agora, o disco vai perseguir e vai dar esse neutro pro Mink. E vai dar com double overhead. Exato. Vai pra conversão completa com direito a Mink. Vamos ver. Foi o low dessa vez. Vai setar de novo. O Low entrou de novo. Uma coisa que salva muito a Reese é que o 2B dela é um Low, então ela tem combo com o Scale em B. Isso é bom demais, cara. E matou. Pra arrancar aquele elmo de Rage, e agora vai pra mais um Super direto, não quis complicar. Exato, não tem porquê, né? Se linka com o Super e mata, tem que fazer, cara. Não... Às vezes guardar a barra te complica mais do que não sei o que. Ainda mais nesse jogo que a barra não passa por round. É, então barra você ganha. Round às vezes é difícil você pegar de volta. Exato, ainda mais contra a Dash, porque esse boneco tem o. Tem o fator roubalheira altíssimo. Esse é uma fração da frustração que eu senti jogando contra o Elizabeth, tá bom? Sinta a tristeza. Meu cara, veja bem, ela. O DP dela não é um mix, pelo menos. Não, isso é verdade. Verdade, mas assim. Eu entendo que o meu da boneca. É, ela tem. Assim, que eu não. Enquanto a gente fala e o mix dá os combos, dá pra gente fazer o complicado entre aspas da Elizabeth. É que ela não se destaca em muita coisa, assim. Ah, ela é Glass Cannon. É, mas. Os top tier desse jogo, eles também são. Cara, boa, Miffy! Que isso! Que DP! Incrível, incrível. O DP do Miffy tancou o reverso inteiro do Tano Tornado. E deixou ele safe ainda. Cara, muito bom. O Miffy não tá saindo da cola do Tony. Sim, e tá certo, né? Não pode dar espaço pro Tony fazer essas maluquices. Nunca vi tanto 5, jump 5B na minha vida. De um lado então pro outro. É o que a Risei quer, é ficar na sua cara, é jogar esse jogo de mix extremamente opressivo que ela tem. Uhum. Tá bom demais, cara. É, Miff leva, então, muito dominante. Com 2-1, mas tem mais uma partida ainda. É, FT3 é Losers Finals. Exato, Miff dando aquela respirada, né? Não tem por que se apressar. Nebula, é porque no tag, a questão é que se você dá chicken block no Rio, você toma um unblockable. Aqui você só perde o neutro. Entendeu? Aí. Essa é a diferença do tag pra cá. Nossa, eu não consegui jogar tag. Aquele jogo é criminoso, cara. Eu tô gostando. Não sei como, mas eu tô gostando. Eu vou baixar pra gente bater uns botão. Apanhar um pouco. Você jogar contra o Sinho e tomar Happy Birthday de 17k nos seus dois Que gostoso. É super divertido você jogar toda hora contra o Semp e o Crocs e você descobrir a desgraça que tem dentro daquele jogo. Não é legal. Cara, o Sinho é que nem o Nebula falou, ele faz speedrun aqui. E nossa, olha, o Tony Tornado já mudou de boneco. Vai pra Mary, agora vai arriscar. É o last resort dele, na maioria das vezes. Ele gosta, acho que, de jogar bastante Adachi. Pois então, eu acho o jogo neutro dele, de forma geral, melhor de Mary. Só que é que nem aquilo que tinha comentado. De repente ele se sente mais confortável de Adachi contra certas pessoas, assim. Presentinho entrando agora. O olho estourou. Quase que foi. Assim, foi uma rota bonita. Não sei se dá pra converter mais com aquele olho estourando naquele momento ali. Mas, cara. Miff tá numa péssima situação. Aí entrou o DP agora.
É, ele tem uma montanha pra gente escalar. Agora com esse stagger agora. Foi no tornado fazendo certo que é segurar o botão pra trás aí. Entrou o grab. Vai pra muito dano e sugou toda a barra do Tony. Ele não tem mais barra. Caramba, foi reset aqui? Aqui eu não tenho mix. Brabíssimo, entrou o overhead e vai levar. Ou não, o Brush voltou na hora, salva hora. A nuvenzinha tá descendo. E a nuvem ali impedindo o Miff de usar essa movimentação aérea. Ele gosta bastante, esse doce ainda já fazendo o trabalho, mas olha esse timer e olha a vida dos dois. Nossa! Boa. Faltando um resquício de tempo ali, o Miff comitou no DP e valeu a pena, porque o Tony Tornado apertou um botão longo ali. Se o Tony desse um pouco de respiro também, o Miff recuperaria a vida azul. Sim, tem isso também. Daí. Mas será que ia dar naqueles 3 segundos? Cara, eu acredito em Deus. Ia, yeah, com certeza. Pressão agora por parte do Tony Tornado. Setou o presentinho, fez o Happy Birthday ali. Exato. Mix todo agora por parte do Mix, que o Tony Tornado tá nem aí. Tá subindo, tá funcionando, então tem que fazer. Mix foi salvo ali por causa das notas dele, que ele ia tomar um Shock State ali. Nossa, sim. Tá nublado, o Grab e o DP da Mary agora dão choque. Entrou o overhead de cross-up ali. Hora de jogar o Flap Bird contra a Mary. É, essas nuvens elas param o meu Twitch Grab. Cara. Nossa, aquilo era negativo? Então, ele, como o Miff deu IB no último hit. Ah, tá. Deu abertura pra dar o grab ali. Nossa. E a Rain cata agora essa drill. Incrível, ótima resposta do Miff, que elimina o Tony Tornado do campeonato e garante a revanche dele contra o Galinho aí. Mas o Tony Tornado que se mantém jogando muito bem. Levou duas do Miff. Ah, ele levou duas? Não foi três, na verdade. Deixa eu ver. Não, foi uma. Ah, foi uma só? Pensei que tinha levado duas. Pô, mas jogou bem igual. Então, o Tony ele tem uma consistência muito alta em campeonato, pô. Ele chega sempre em terceiro, segundo. Primeiro campeonato que apareceu, ele pegou quarto, pô. Então. Sim, não. Joga bem demais, assim. Esse modo exótico dele que a gente chama. Tá certo, tem que fazer isso, funciona. E o jogo ele tem muita mecânica pra isso aí, né? Galinho apareça na sala. É, o Super Cancel de DP já ajuda um bocado. Ajuda. Esses botões de joy, entendi também, que principalmente a Dash tem, favorecem muito essas trocas meio estranhas. É, e ele usa bem, né? Ele tem as rotas ali. Ele fala que não lava, mas lava sim. A gente viu ali. Uhum. Pode não ser o mais otimizado possível, mas ele tem, nem que seja o básico. Tem um combo de Mary ali que ele faz que não são o básico, não. É, deixar claro. Ele faz sim. Conversão óptima de algumas coisas. Não, é. Os da Mary, inclusive, tem uns que são Link, né? Que é um frame pra ser Link. Meu Deus. Ah, não. Não. Ele pode fazer isso com 3 rounds, então tá de boa. É verdade. O cara não, ironicamente, tá fazendo isso pelo entretenimento. Obrigado, bravo. Galinho. Infelizmente, tipo, ele... Miff, passa o rodo nele, por favor. Se o Galinho levar, não ironicamente, um ponto nessa porcaria... Quem é esse? Putz, será que eu perdi? Deve ser. O General Ted liberou agora. É, o Mix tá fazendo o Miff. Exato. É, não dá espaço pro Galinho fazer nada. O palhacinho massa não vai ter tempo de fazer nada. O Miff não tá deixando ele jogar. Acertou um hit pra não levar o Perfect, pra não ficar feio.
que é. Acabou levando ali os botões rápidos da RC. Vamos ver qual que vai ser. Tem que fazer 2-2 de galinho de round 3. Ele jogou o Gatorade longe. Bom 2B. Eu gosto muito desse 2B. Meu Deus, ele vai fazer o mesmo. Cadê o Circus? Cadê os Circus? Aê! Uau! Uau! Super é muito bom. Nossa! Encaixou o Arrow Rain ali. É Midnight Joy o nome do maluco gringo? É o. Isso é o Mighty Joy. Mighty Joy deve estar, tipo, tendo pesadelos nesse momento. Sim. Com essa gameplay pífia. Imagina a galera do PFC entrando. Vamos ver o que tá acontecendo no quinzenal do Brasil. Shadowpad na Grand Final. Aí tem Shadowpad na Grand Final contra VC. Bom DP. Não! Cara, que isso? Que porra foi essa, cara? Eu não sei. Eu não entendi. Eu pensei que ele ia fazer o... O bom é a tela de vitória descendo um TED normal. Nossa, cara. Partida horrorosa agora. Teve a interação mais amaldiçoada que eu já vi até agora. Ah, não. Não, a gente pediu. Nós pedimos. Ele está não, nos mas entregando. O Galinho, ele tá sendo covarde, que era pra ele fazer uma run inteira com esse boneco. E aí ele esperou chegar na Grand Finals, que ele pode perder três. Ele tá achando que... É, verdade, verdade. Essa não tá contando, Galinho, só pra avisar. É, então, né, só tá aqui, essa aqui não conta, é uma run inteira, eu quero uma ver. Uma run inteira. Mas se esse desgraçado chegar na Grand Finals de Shadow Ted, não ironicamente, eu desinstalo esse jogo. Acabou o quinzenal. Acabou o servidor, acabou o quinzenal, acabou. Vamos lá, parceiro, temos o palhacinho massa aí, mantendo o Shadow Terry. E tá pescando o Mish ali no... com esses botões grandes de persona do Terry. Bom 2B agora. Eu gosto muito das sprites do Ted. É bem da hora, eu não vou negar. Eu tenho a impressão que elas são uma das mais bem feitas do jogo. Porque tem muito detalhezinho em cada coisa que ele faz. É, então. Enquanto tem umas que, meu Deus do céu, é feia a coisa. Dá pra ver quem vem no Persona Vanilla e quem vem depois. É, isso é uma verdade, tipo, dá pra você ver quem é de jogo depois do Ultimax, que dá uma diferenciada, assim. Nossa, é bizarro, assim. Enquanto a gente fala, o Mish fez speedrun no Galinho. Tá certo, tem que acabar com essa figura aí. Tô sentindo falta do Galinho colocar TV. É verdade, ele não colocou TV até agora. TV é uma ótima ferramenta de neutro TED aí, principalmente pra deixar o seu oponente um pouquinho nesse guessing game. Sim. Ele ouviu. Ouviu, mas usou mal ali. O cara foi de cara no JC, mas o importante é a intenção. Pois é. Nossa, bom, é grab e o Mish agora tá jogando Kill Tigre. Ele joga, né? Ele joga o Heavy 2. Não sei se ele ainda tá jogando o Esterco. Ele joga tipo às vezes, né? Eu também jogo mais R às vezes. É de Jesse e Brist, né? É. Isso, só bonequinha legal. Gosta de ficar lupando set play. Caramba. Garfield e o Redbird. É a vida. Aquele, o Burst não faria muita coisa na escalada de 3 mil metros que o Galinho tinha de fazer ali. Sim. Nossa. Não é vitória, Galinha. Eu tá tô todo mundo perdendo. Eu tô fazendo o Galinho pagar por todos os pecados dele. Eu quero que se foda.
Ah, 2-0 pro Mif e o Galinho vai na partida final dele de Xeroteri. Porque ganhar ele não ganha com esse boneco, não. É a vida. Não tá labado também, né? Situação meio triste. Pois é. Mas... é foda, cara. É? Acho que nem... Mano, é que esse boneco é muito bunda, cara, nessa vez. É muito ruim. Poxa, ele parece assim, ser não... muito maneiro. É, então, na... quando a gente pensa, poxa, era o Terry, dá, sei lá, deve dar pra fazer coisa engraçada. Mas não dá, ele só é engraçado normal. Pô. Ele trevoso não é legal. Por isso que eu nunca vou jogar de Ted na minha vida. Ah, eu joguei um pouco com ele pra tentar uns setups com DP e IK. Até dá certo, mas é só em quem não conhece o jogo, esse é o problema. Ou o boneco. Fez o super do falso ali, jogou o prato de comida vencido no mid, só que acertou o hit, então perdeu todos os status negativos. Mais um DP entrando. Só o info grab DP e pegou. Ai, não terminou setando item ali. Nem sei se tinha como, na verdade. O único que joga que saiu é o Bidan, que não apareceu. Viu? A única pessoa que joga que saiu é o Bidan, mais nada. Nossa, ótimo uso da TV agora. TV e X é um ótimo movimento do Shadow Ted, cara. E do Ted normal também. TV e X ajuda muito, pega muito feiro aleatório por aí no meio da tela. Sim, cata o oponente apertando coisa sempre. Nossa, bom airdrop, né? Só que deu um AOA meio fuzz ali. Basicamente, né, Bloco? Foi tudo ou nada. Só que ele não aparece muito, ele apareceu acho que foi no passado retrasado. É que hoje tinha o camp de duplas do Blaze também. Provavelmente ele devia estar jogando. E me explique aqui, eu morri por um tempo, peço perdão. Mas não perdeu muito não, Zato. A gente tá tendo o mesmo replay de round, eu acho que toda... Pegou uma motoquinha. Um dos melhores itens do Ted, só perde pro barril. Barril! Eu tomei o barril, infelizmente, já. Eu tomei clip do barril. Isso é um item muito forte aqui. Meu top 3 itens do Ted, porque eu me nego a narrar uma partida com o Shadow Ted. Meu top 3 itens do Ted seria a chuvinha, que é o tambor. Isso, o tambor do Taiko. É o barril e o terceiro é a moto. A moto só não sobe na minha tier list porque ela demora muito pra vir, né? Quando você pega a chave. Se ela fosse um pouquinho mais rápida, ela ganhava do barril. Cara, pior que ele ajuda ela a demorar tanto assim, porque pega o pessoal desprevenido. Qual que é o balde? O balde seria... Ai, não sei. O balde seria a chuvinha de balde ou né? Porque no tag, eu lembro que o Ted tem, mas eu não lembro se... Se são balde. Ah, balde meteoro. Isso. O meteoro tá em segundo. Que é o. É que pra pegar o meteoro, você tem que pegar o. Tamborzinho de Taiko que fica no chão. Isso. Tem dois tamborzinhos. Tem um que dá o meteoro e tem outro que dá um choque. É um choque, um robôzinho, não é? Ele não ironicamente levou um round. Vai se fuder, cara. Faltando um segundo. Eu proporcionei uma comédia pra esse servidor inteiro. Nossa, boa não sei se melhorei ou destruí o quinzenal, rapaziada. Eu não sei, qualquer coisa, perdão. A gente voltou com tudo aqui, voltamos negativo. Então, Nebula, pra mim, o top 3 assim, seria o primeiro, os meteoros. Segundo, o barril girando. E terceiro, o carrinho. Top 3 itens do tag aí. Cara, o Mif não deixou o Galinho jogar esse round. Porra, é isso que tem que fazer. Low tier não passará. É isso que acontece quando você cai no Vortex. Bem-vindo ao Corner, sua nova casa. E é, o Mif contra o palhacinho massa resetou a bracket. A gente vai ter mais um 3 partidas de novo.
Então, o Joca, esse aí é um dos pontos positivos aí. O Ted é um boneco muito chato de se enfrentar. Que o Galinho, se o Galinho dedicasse, o único boneco... E agora, Galinho? Que queria... O que você vai fazer? Ele não vai manter. E caralho, um palhacitos. Lembrando que não conta, isso aqui é uma run inteira, não conta. Ué, foi pro seguro ali, acabou a palhaçada. Acabou tudo. Mas o próximo ele vai jogar a run inteira de Shadow Tag. Inclusive a gente vai botar ele na stream na primeira partida dele. Só pra ter certeza que ele tá jogando de Shadow Tag. Exato, a gente vai monitorar toda a run desse... Desse cidadão aí, ele não vai nos passar a perna. Joca, eu não tanco ele jogando de Liz. Eu acho que eu nunca ganhei da Liz dele. Eu ganhei Hero já, mas foi sorte. Eu ganhei já, mas assim... Com muito esforço, muita tristeza e um ano e meio de sofrimento, mas eu ganhei. E eu não estou sendo exagerado, né? Vai pegar esse disco agora, plus frames pro Leaf. Inclusive, trivia aí. A matchup contra a DC não é muito fácil pra Leaf mesmo. Por conta do disco? Eu acho que nem é tanto os discos, chances. Eu acho que no momento que ela pega um knockdown, a Elizabeth vira refém. É um dos matchups mais normais da Leaf e é triste ainda, mas tipo assim... Bizarramente, um dos poucos matchups que a Liz ganha, ou pelo menos tá igual, é Shadow Liz. Sim. A gente vai voltar. Galinha decidiu segurar. Fez o certo. Nada de push do herói. Mesmo que a Liz ainda é difícil, é uma montanha gigantesca que a gente tem que escalar. Ele ia ter que primeiro encaixar o hit no mini, tirar o bush e encaixar mais outro. Tá usando bem o JB e o Garou, que a gente... Nossa, ótimo, né, grab. Não leva de muito, né, porque não tava em fair naquele momento. Vou pegar depois. Sim, o bounce não ia dar pra combar mais, infelizmente. Nossa, bom aéreo. Ali dava pra ele ter usado o Garou e X, mas é meio merda de fazer essa conversão. Ah, pô, meu galinho manja. Manja, ele tem lavada aí. Isso é morte, porque ele pode fazer burst safe. Exatamente, não tem que ele arriscar na rota. 5k. É de dano burst safe, pai. Burst safe. Um botão 5k. É um botão suado. Você tem que entender o quanto ela trabalhou, cara. Suado foi um gol num DP. Tem que entender a luta, cara, de uma boneca trabalhadora. Honesto, trabalhador, CLT. CLT. Nossa. Cara, pergunta se tem descanso na Velvet 1. É 7 dias da semana, cara. Você nunca vê ela fora da... Eu acho que nem tem 7 dias dentro daquele lugar, cara. Eu mostro um vídeo que tá aquela dançando numa praça, velho. Não, veja bem, era horário de almoço. Ótimo, enquanto a gente falava, um scramble cabuloso ali. E o galinho leva, porque ele tá em Awakening. Não, é triste isso. São 1-0. Não, é muito complicado, porque esses hits, como ela ganha barra por segundo, se a pessoa tiver as rotas, é duas interações, às vezes é uma só. É, se você não destruir tanto os cards de persona, ela acaba estacando muito espadinha. E sim, isso dói. Nossa, dói muito. Dói, porque além do... O stay hit do 5... 5C? É. Uhum. Isso. É onde mais dói, porque dá a primeira paulada inicial, né? E abre a margem pra fazer as rotas otimizadas dela de fato, porque dá um bounce. Quando pega o primeiro 5C. Dúvida, enquanto o Miffy estiver longe e ele usar o 2C, se ele jogar aquele negocinho que gira ou alguma coisa, será que ele consegue destruir os cards do Persona ou ainda é muito arriscado? Ainda assim quebra, mas depende da distância. Se você ele deu o primeiro e ele não der o 2C, nem tenta.
Porque se não, você vai tomar counter hit. É mais seguro defender ou tentar destruir o card indo pra cima. Escolha segura do Miffy. Puxou o Narukeninja ali, mas tá certo, é o melhor boneco. Assim, eu acho, depois dos grandes top tiers, hiper tiers que a gente tem no jogo, é o melhor boneco contra ela, assim. Eu vi falando isso, mas ele tem muito botão que anula esse jogo chato de Scramble da Elizabeth. Eu sou fã de Projectile, então Zio pra mim, só o Zio destrói a Elizabeth. Sim. E o Zio Kai passa por baixo de todas as versões de Zio da Elizabeth. Todas. Que da hora. É muito bom, assim. Quer dizer, bom pra quem tá jogando de Narukami, né? Porque de Elizabeth é mais desgraça. Bom safe jump. Exato, vai pra mais um. Pressão de stag, não tem o que o galinho fazer. Bom air dash ali, esperando o que, que o galinho ia fazer. Ele deu cedo demais o... Quer dizer, ele deu tarde demais, na verdade, o Garou EX pra fazer a conversão. Mas provavelmente agora, o Miffy... Meu Deus! Cinco. Sim! Ele dropou. E será que o não ironicamente, tá? Sim. Ali o galinho fez o certo. Ele subiu junto com o Narukami, que ali o Miffy não ia poder cancelar direito pra Super, pra ficar assim. Sim. Bonzinho, vai ganhar com a Supela. É, então vai usar esse Super Amorquenso. Mas o Budaine entrou. Ai! Meu Deus, esse Super Amor. Sim, e assim, opções perfeitas por parte do Galinho pra reagir com esses botões do Narukami. Boa conversão! É um ótimo pick-up. O Miki tá muito afiado nesses pick-ups de Narukami aí pelo torneio inteiro. Sim. Ele não deixa basicamente nenhum passar, né? E agora vai pra rotinha de side switch. Vai. Foi pro reset, mas dali não levava muito. Ziokar. Um clash no JC. Safe jump, mas acabou apertando alguma coisa e tomou o grab ali. Galinho usou. Ótimo. Não, galinha! O senhor galinho massa, o que você está falando? Meu Deus do céu, isso vai doer. Vai. Rotas de... Ai, dropou, era rota de poison. Não matava, mas sim, deixava o Miffy na merda. Aqui, uma coisa que o Miffy pode fazer, que eu sei que ele é bravo da reação, é ficar buferando os Yodai. Assim? Exato. Falou e recebeu, amigo. Tá aí. Exatamente assim. Como eu joguei muito contra a Luna, ela fazia isso direto e eu só ficava de bobo, porque não tem o que fazer. Countera o 5C da Elizabeth, countera a pressão dela pro screen. Enquanto eu falo, o Miffy passando o carreto. Vai pra e bom a grab na parte do galinho pra não tomar o grab no ar. Exato. Nossa, bom roll. Só que assim, só com milagre. Entrou o DP agora, só que o galinho tá sem stack. Essa Elizabeth do galinho é criadora de milagres. Olha esse hit. Tá vindo, será? Já baitou. Não, sem de barra, eu confio no IK. Ah, galinho, foi de barra. Não! O dropinho massa. Mano. Olha aí, ele faz bonitinho agora, cara. Que hater, mano. O negócio que é difícil, ele não dropa, cara. Aí essas fotos de One More Burst, que o time não Let's é go, tão... Miff! Meu amigo. Ótimo. Desculpa, fui imparcial aqui. muito bem jogado. Não, jogou bem demais o Miffy ali. Fez o certo, né? Que é dar o DP, foda-se. É o Irin Voo. Aqui não é que nem no Tekken Iron Block, mas é em Voo ainda. Acho que tipo, ali naquela range o galinho tende a fazer Scramble, então foi a decisão certa. Sim, pega o JB da Elizabeth também, Counter Hit. Pega o JC. Pega o ventilador também, né? Sim, pega o Garou também. E se o... Eu não vi ali se o Miffy tinha barra ou não, mas se tivesse barra dava pra converter pra... Preziodai, então. Vamos ver aqui, cara. Esses drops do galinho me deixaram três. Nossa, ah, não me deixou não.
Adoro o galinho. É que raramente ele consegue a situação pra usar isso aí. Aí quando ele consegue, ele dropa. É tão raro que ele não tá acostumado. Eu gosto do galinho, eu só não gosto da Elizabeth. Nossa. Bom burst de parte do Mink agora. Vai pra pressão ali. O galinho não quis ficar defendendo. Meu amigo, agora sim vai. Exato. É, o galinho, contra esse Narukami, ele não pode usar isso do JB, porque o Mink já tá esperto já. E o Narukami tem um botão rápido pra conferir isso aí. Cara, como que o... que belo clash. Tancou inteiro a armadura ali, o DP do Narukami, mas... Não sei, eu nunca vi essa interação. Geralmente o meu quebra. É, você tem que entender que o Thanatos do Galinho é estruturado de forma diferenciada, meu Deus. Tá bom DP por parte do Miff. Comitou certo, tinha barra pra gastar pra ficar safe. E o Miff tá conseguindo destruir muito bem os cards do Galinho. Sim, ele tá... É aquilo que eu comentei, assim, o Narukami ele tem o que a Arisen não tem pra jogar contra a Elizabeth. Projétil. Projétil e botão bom. Sim. Infelizmente a Arisen só tem mix, e é o que vocês falaram mesmo, é a facilidade maior de quebrar esse Thanatos de uma forma mais confortável. Itália Poison, Itália Poison. Nossa, o Miff. Não, relaxa, dropinho massa não entrou em ação, tá tudo sob controle. Tá no plano, fazia parte do plano. Fez certinho, a rota ali só dropou o final, mas tava muito difícil pra mim virar. Era um 2A morria ali. 1-1 pra ambos, só que o galinho ainda tá sem noite. E tá pegando os stacks do Thanatos, o que é um problema quando ele conseguir encaixar esses hits. Megreb. Ele tava em fear? Tava. Não tava em fear, mas como pegou em counter hit e o galinho tinha um stack de espada, tá. Dava pra combar. Esse JC é muito bom, porque ele comba em counter hit pra 4K, 5K, dependendo. Nossa, assim, toda vantagem pro galinho agora. Dá pro Miff fazer aquela... vou te contrair. Ai, do... Boa. Mano. Caraca, que conversão. Bom demais. 5C game. Pegou o Miff pulando ali. É, agora tipo, a gameplay inteira da Elizabeth, na hora que você bloqueia o Thanatos, é essas coisas, é do pula ou não pula. Sim. Ou ela vai dar grab e você tem que pular pra fora, ou ela dá o buff dine e você tem que ficar parado no chão. É, às vezes, né, é que é muito específico, assim, se você, no momento que caiu no chão, dá um super jump air dash, não pega. Eu já tomei isso aí do Vibago, tinha uma galera no servidor também que conseguia counterar isso aí. Mas é muito específico, assim. E lembrar no meio de partida de campeonato reset é muito difícil. É, não, também tem isso e... Como é que fala? E também o galinho, ele coloca um layer a mais, porque dependendo, ele consegue dar delay e... rama. Exato. E pega o pessoal, às vezes, prevenido. Eu já tomei isso várias vezes, inclusive. É tenebroso, assim. São bons setups e props do galinho que faz funcionar, porque o Miff é um jogador fortíssimo e tá tendo esses problemas contra a Elizabeth. Nossa, resetou no 5D, no galinho. Meu amigo. Meu Deus. Drop em massa. Aquilo ali não foi nem drop, aquilo ali foi planejado. O JC entrando, deu flash. Bom DP por parte do Miff. 30 frames, galinho. Vai pro boss frames agora, o Miff fazendo essa pressão. Unblockable. Elevador. Ótimo counter agora. E quando tá em Awakening... Combar. Sim, quando tá em Awakening dá pra combar. Ele labou essa porra! Meu Deus! Ele labou essa merda! Tem no dock do Atarax, tem tipo umas 3, 4 rotas da condição disso aí. É que é tão merda que geralmente ninguém usa. Não, mas ele combou. Quer dizer, ele lavou. Comba isso aí, com certeza. Eu tô impressionado aqui, eu tô boca aberto. Ótima conversão agora por parte do galinho. Eu nunca caí nisso.
Eu já. Eu só acerto quando eu não tô em Awakening, eu não tive oportunidade de usar em combo aí. É que toda vez que eles inventam de fazer o elevador, eu dou cross-up sem querer e me salvo. Sim, é muito engraçado, porque dá só a animação do counter sendo ativado e Elizabeth tomando counter hit. Que triste esse clash no 2B e ele dando jump B de costas. Nossa. Grabzinho. Eu tô um Bzinho ali. Boa reação. Tava muito em cima pra pegar esse anti-aéreo. Bom troll. Tentou um unblockable ali. Não funcionou na hora, mas pegou o galinha apertando alguma coisa ali depois. 1-1. Mythic já tá mais tranquilo, né? Tá conseguindo aplicar mais o jogo dele nessa loucura aí. Ele jogou bem demais agora. Ele contestou a possível pressão de Thanatos com os botões dele. Do Izanagi. Só que entrou o que não poderia acontecer ali pro Mythic. Ele tomou um grab feito a counter. Mas o galinho dropa. Estendeu ali demais, chega numa parte de... Porra, que isso? Golden Burst agora, o impacto é impresso, e isso vai ser punido. Vai. O jogo morreu? Não, o Miff deu alt F4. Acabamos bem aqui, o primeiro aqui, Renal, parabéns pro Galinho. GG pro Miff também. É, que ali ele tava morto, assim. Então... Eu não culpo. Ah. Eu já dei Red Kit já também, eu já dei Alt F4 também contra esse rato, tá tudo sob controle. Mas jogão, tô derretido já. Muito bom. O Brain Rot chegou nervoso. O Biff comentou ali que o botão dele não saiu, ele teve um problema de... input, isso aí é uma merda, cara. Eu tive isso aí também contra o Tony Tornado, dei um DP do input, ele saiu errado na Character Select Screen. É, o Japo passou com esse problema o campeonato inteiro. Toda hora a coisa de puxar o personagem, puxava pro Shadow ali, ele não tava conseguindo tirar. Exato. Opa, perdão. Mas é isso, galera. É dessa forma que a gente termina o nosso quarto quinzenal aí. Porra, o que que eu fiz? Eu buguei o negócio aqui. Não. Eu dei o Riz. Depois veio o Imano. O Imano tá de Tier, se não sou enganado. Por favor, também de Boss Mode. Galinho, você jogou de Elizabeth. Você tem que jogar o próximo inteiro de Shadow Tag. É, vocês estão obrigados. Aproveitando. Eu provei um ponto, eu coloquei Shadow Risen no top 8, foda-se, tem 5 pessoas, eu tô nem aí. Exato. Eu provei um ponto, I don't care. Aí vem o Tony. Não, ele não falou não, galinha. Você vai tomar ban. Ô, Miff, faz a boa aí. Banho. Esse espalhador de mentiras aí, por favor. Caluniador. Cara espalhando desinformação aí, pelo infelizmente, amor de Deus. Infelizmente, o galinho vai ficar com essa imagem. Bom, tá na tela então aí, galera, nosso top 8 da volta do Kinzas. Galinho em primeiro, Miff segundo, Tony Tornado em terceiro, a Azuyumi, que entrou nesse campo e nosso jogo bem demais, em quarto, o Sonic Riders e o Pala em quinto, e Mano e o nosso Mano Japo em sétimos. Mas obrigado e GGs a todos que participaram, principalmente aí, vou dar o salve pra galera que eu fui incomodar, que é o Rogério e o Nebula. Apareçam nos próximos também, eu vou estar incomodando vocês aí. E a todos os outros que participaram também, né? O DK, o próprio Imano aí, que também que colou, e mais o resto da galera. Bom demais, joga em Persona. Pra fazer o último salve aqui também, a gente tem as redes da comunidade aqui, então vocês verem aqui no barra links. Tá tudo aqui, o VOD tanto desse Kinzas como...
dos próximos eventos, vai tudo pro YouTube. A gente tem os shorts também. Então, caso vocês tenham, sei lá, jogadas no online e tal, quiserem mandar pra nós, pode mandar, que geralmente a gente tá fazendo os shorts aí. E eu acho, no geral, acho que é isso, galera. É isso também. Se vocês querem falar alguma coisa aí pros pessoal que ainda tá conosco. Ah, cara, de novo agradecer a todo mundo aí que jogou, todo mundo que tá aparecendo aí. Chorasse pro Paulo aí que voltou da aposentadoria aí depois de 9 mil anos. E não joguem Hellraiser aí, não façam isso com a vida de vocês. Por favor, não. Esse boneco é ridículo, cara. É, aqui cara, o Miff ele vai começar a fazer agora entre os finais de semana de quinzenais, que normalmente as quinzenais acontecem na primeira quinzena de um mês e no final do mês. Então, às vezes, do final do mês para a próxima quinzena, pode dar mais de 15 dias. Então, a gente vai tentar utilizar mais a aba de eventos também, para já deixar as coisas programadas, para todo mundo ter ciência de que dia vai ter, para ficar organizadinho. E o MIF vai começar a fazer também os... acho que Open Lobbies e os outros campos que ele tava planejando, que seria o Vanilla e o... e acho que o Vortex também, que tá agendado pra outubro? Não lembro. Mas vai ser daqui a alguns meses, então temos tempo pra nos prepararmos. Exato, novidades em breve, galera. Isso. Mas fiquem atentos aí, a gente tá pra... Puta, enfim, Galinho, sinceramente, eu gostaria de fazer o quinzenal de número 5, um boss mode. Tipo... Vamos avaliar isso aí. Não, pô, ia ser muito legal, a cada 5 camps ou a cada 10, 9 camps, um boss mode só pra descompressão. Oh? Acho que dá pra fazer a cada 10, eu acho que ficaria maneiro. É uma boa. É que o Galinho tá esperando há tanto tempo. Não, eu quero que ele tome no cu mais aí. Ele que espere mais aí, chefe. Sim. Ele que chupa o dedo. Destruiu a minha vida, matou minha família na minha frente. Eu... Ali, até o Miff deu o ultimato nele aí. Vou esperar mais, Galinho. Você não tá em lugar de fazer cobranças, não. Eu estou. Sou Mas é isso, galera. GG a todos. Obrigado por participarem. Nos vemos no próximo 15. Apareça no matchmaking. Estamos voltando aos poucos. Mena agora também falou que vai voltar a jogar o joguinho com o cachorro. Exato. Joguei o campo inteiro. Só passei tomando ferro aqui, né? Eu vou abandonar Shadowrise e eu vou ser feliz de novo. Adeus. Oh, falando em Shadowrise, você gostou da imagenzinha dela? Eu gostei. Eu achei da hora. Deixa eu colocar ela em primeiro lugar, só pra você ter o gostinho, peraí. Oh. Shadow. É isso, galera. Com essa bracket nada modificada aqui, a gente vai encerrar a stream. Vamos dar raid pro Zeit, né? Acho que ainda tá rolando o torneio de duplas. Spawnem boa persona lá. Apareçam no matchmaking. E é isso. Olha que coisa linda. Olha a Cobain aparecendo aí. Ó, Cobain, infelizmente o Galinho ganhou. Mas tá contado os dias dele. O próximo campo ele vai jogar de Shadow Tag. Eu fiz um bem pra sociedade brasileira, tá bom? Apareça no próximo, inclusive. É, apareça, Cobain. Agora que depois não vai ter o campo de duplas, apareça, estamos te esperando. Parabéns, Cobain! Exato, esse era o cheiro de naftalina que eu tava sentindo. Tá ficando velha. Ai, caraca. Desculpa. É isso aí, né? Joguem Persona, boa Persona. Aproveitem toda oportunidade que tiverem pra comprar esse jogo em promoção. E porque aos poucos tá ficando mais barato, menos barato. Estamos esperando a próxima que vai ser 80%, eu acredito. Chamem os amigos. E é isso. E é isso. Estou em uma boa persona lá, galera. Apareçam. Eu prometo que eu pinto também. O Menno vai aparecer por lá também. Dependendo dos chances, aparece. Todo mundo aparece pelo menos um pouquinho, algumas horas. Vamos jogar o jogo e movimentar a comunidade. No fim do dia, todo mundo gosta do joguinho. Mesmo que ele tenha suas suspeitas. Não, esse jogo é horrível. Isso é uma verdade, mas a gente vai ignorar isso. Vai fazer. Boa noite, gente. Spam boa persona. Isso aí. Exato. Foi.
Aí...